Alô? Ei, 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 ei. Teste de som, ei, alô? Alô, alô? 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 Alô, alô, teste, alô, alô, teste. Muito bom dia! Vamos ver se eu estou saindo certo o áudio. Eu já vou mandar o áudio aqui para o meu amigo João, que está lá dentro do campo. Deixa eu só. Pessoal, eu estou organizando as coisas aqui. Tivemos um pequeno probleminha com o áudio, já está 2-0. Eu só vou inverter uma situação aqui para o nosso caro amigo João, que está lá embaixo, ouvindo aí para a gente. Eu só vou mexer um pouquinho aqui no áudio agora, para a gente poder jogar lá para ele essa situação. Ali pra gente poder ver se está tudo certo. Alô? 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 João, você está ouvindo a gente agora? Prontinho. João, tá ouvindo a gente? Fala no microfone pra gente aí, então. Alô, tá ouvindo? Tudo certo? Tô ouvindo, só tem que ficar um pouquinho mais pra cá. Ah, beleza. Aí, tem que ficar perto da cabine. Ok. Deixa eu só fazer aqui. Ei, ei, Bom, pessoal, bom dia. Muito bom dia a todos que estão assistindo aqui. Eu só tenho que organizar agora a câmera para o meu amigo Lucas, que está na transmissão com a gente. Só um minutinho. Ok. Tem que fazer o que aqui? Meu amigo Lucas, Ah, pode ela tá falar. meio torta, né? Tá, vamos arrumar aqui então. Um minuto. Vamos arrumar a câmera aqui pra. Eu acho que se colocasse ela aqui seria melhor. Prontinho. Pode mexer agora aí. Eu vou tirar esse fio também aqui da sua frente. Pessoal, vai cair um pouquinho aqui o vídeo e a gente já volta já. Pera aí. Preza. Pô. Pera aí, só mais um minutinho, pessoal. Entrou justo o esparadrapo aqui na frente. Você consegue arrancar aí? Prontinho. Prontinho, Lucas. Pode mexer aí. Veja se melhorou agora pra você essa situação aí do. Aí, pode ver, pode ver. A gente tá Tá ao ruim por vivo. causa tá aqui, não. Perfeito. Tá ligado? Melhorou? Não, melhorou. Tá bom. Perfeito aí, pessoal. Bom, a gente agora tá ao vivo. Desculpem, pessoal, pelas confusões aqui técnicas. A gente botou ao vivo para vocês não perderem o jogo. Nós já estamos ao vivo neste momento. Aqui na página do Facebook já estamos com 8 minutos de jogo. Deixa eu só colocar meu fone, senão eu não escuto o nosso amigo João que tá lá embaixo. Porque senão ele. Pera aí que a gente já faz a apresentação. Só mais um minutinho aí, pessoal. A gente volta já. Ok. Pênalti. E Pênalti, agora a Bruno. penalidade máxima para a equipe. Para a equipe Do do Guarani. Guarani, em cima dos Invictos de Araraquara. Muito bom dia a todos que estão assistindo a essa transmissão. Muito obrigado a todos que estão ajudando, compartilhando, curtindo. Já passamos dos 9 minutos de jogo. Dois gols para a equipe do Invictos de Araraquara. E neste momento, um pênalti agora para a equipe do Guarani. Quem vai ali para a cobrança é o número. Se o João puder ajudar a gente lá embaixo. Qual que é o número lá embaixo, João? Me parece que é o camisa 8. O Camisa 8 camisa da número 8. Muito obrigado, João. A gente teve vários probleminhas técnicos aqui e a gente está tentando restabelecer para vocês. Vem o número 8 para cobrança. Partiu, correu, bateu e gol! Gol da equipe do Guarani! Então agora, Guarani 1, Invictus 2. Pessoal, a gente vai. Começar essa transmissão praticamente em cima do jogo. Já estamos trocando aqui para vocês o placar. Então, muito obrigado a todos que estão assistindo. Eu vou, enquanto eu estou tentando fazer a narração do jogo, eu estou tentando arrumar algumas coisinhas aqui embaixo
aqui em cima, no caso, aqui na nossa arquibancada, para deixar tudo em ordem aí para vocês que estão nos assistindo. Beleza, pessoal? Eu só vou colocar meu fone de ouvido aqui, porque assim eu consigo ouvir o nosso amigo João, que está lá embaixo, e assim a gente consegue trabalhar de uma forma melhor aí, para que a gente se entenda. Bom, já estou ouvindo você, João. Dá um oizinho para a gente aqui em cima. Olá, bom dia a todo mundo que está ouvindo. Bom dia, meu amigo Bruno. Bom dia, Lucas. Muito obrigado, João, pela participação. Lembrando que toda vez que você for participar, João, se você quiser tirar o fone, pode tirar, porque você vai estar ouvindo sua voz e aí fica difícil você falar ao mesmo tempo quanto você ouve. Beleza? Então, falou, foi falar. Tira o fone, vai ouvir a gente, coloca o fone. Beleza, João? Valeu. Então, você vai vendo aí imagens da equipe Sub-10, da equipe do Guarani. Eu vou pegar todos os dados aqui do jogo, eles estão anotados. Muito obrigado a todos que estão assistindo. O Alex Toys está assistindo a gente aqui. A Sandra Bergamin está assistindo a gente também. Vamos pegar aqui a Michela Santos, mandando um joinha aqui pra gente. E o Adeilson também mandando força aqui pro Guarani. Muito obrigado a todos que estão assistindo essa transmissão ao vivo. Muito obrigado a todos. Deixa eu só mexer algumas coisinhas aqui também, pra gente poder acertar algumas coisinhas aqui também. Só um momento. Perfeito. Eu acho que agora já... A gente já consegue se entender. Bom, bola para a equipe do Invictus. Vem descendo aqui pela lateral. Já está 2-1. O jogo está eletrizante aqui no estádio Genésio Gandinha, aqui na Vila Guarani. Guarani retoma a bola. Vem descendo ali com o número 10. Fez o toque no meio. A bola volta para a equipe do Invictus. Tentou o toque mais à frente. A bola é do Invictus. Vai tentando ali fazer sua jogada de ataque. Já passamos dos 12 minutos de jogo. Vem o Invictus no meio do campo. Fez o cruzamento lá dentro, mas o Bandeira já esticou o braço, ergueu a bandeira. Impedimento marcado para a equipe do Guarani. Muito obrigado a todos que estão assistindo e curtindo essa transmissão ao vivo. Muito obrigado a todos. Se o Paulinho quiser conversar com a gente aí embaixo, João, você pode dar o microfone aí para ele, ver aí se ele vai querer falar alguma coisa, tá? Aí você pode ver certinho aí essa situação. Pergunta aí para ele. Bruno? A gente já tá ao vivo aqui, tá já. Bruno? Pode falar, João. A palavra aqui do Paulinho. Bom dia a todos aí que... Pode vir mais para cá, João, senão não vai pegar. Bom dia, Bruno. Bom dia, Lucas. Hoje iniciamos o campeonato da Copa Lefemara, da Liga Lefemara de Araraquara. Uma satisfação aí, você pode acompanhar aí o barranco cheio, um trabalho que nós estamos realizando aí, juntamente com todos os treinadores, os professores, a minha esposa Flávia, o Pedrinho, o Zé Ferreira, o Fantique, a Flávia e todos os pais que fazem parte dessa composição. João, mais aí, perto do microfone. Para que nós possamos, né, continuar a realizar esse trabalho aqui na cidade de Matão. Né? É um trabalho de categoria de base, é um trabalho que vocês estão vendo em campo agora, o Sub-11. É trabalhoso, né? É gratificante, mas eu vou fazer um apelo aqui, né? Que os próprios pais, para que isso tudo possa continuar acontecendo, nos ajudem, né? Que eles possam estar nos dando o suporte necessário. Porque não está sendo fácil continuar com isso daqui. Mas eu não gostaria de acabar. Mas aí é essa emoção nessa manhã, uma véspera de antepáscoa aí, para as crianças poderem se divertir. Lógico que nós queremos um resultado bom, mas o importante é eles poderem se divertir aí. Sim, Paulinho, muito obrigado. Muito obrigado ao Paulinho pelas palavras e também aí, vice-presidente da equipe do Guarani. E vem a equipe do Invictus, a bola dentro da área, tira o goleiro ali de dentro da área, a bola quase agora marca o seu terceiro gol, a equipe do Invictus. Vamos aí continuar com essa transmissão ao vivo. Bom dia, Lucas, obrigado por participar aqui com a gente, você também está com o microfone. Bom dia, Bruno. Está sendo um jogo bem jogado, um jogo bom, um jogo lá e cá, e que continue assim, que Deus abençoe, Bruno. É isso aí, muito obrigado, Lucas, pela participação. Estamos ao vivo aqui pela página do Guarani Esporte Clube. Aos poucos a gente vai se ajeitando. Já conseguimos voltar o áudio. Agora nós já conseguimos comunicação com o pessoal ali de baixo. O João está ouvindo a gente também. Então, conseguimos acertar tudo. Logo a gente consegue agora. Olha que parar para o intervalo do jogo, a gente vai conseguir a escalação do jogo com o João. Ele pega lá com a gente e manda no nosso WhatsApp aqui em cima para a gente. Bom, muito obrigado a todos. O nosso Pix vai estar rolando aí na tela para que vocês possam estar nos ajudando também, tá, pessoal? Deixa eu estar colocando aqui para vocês. Primeiramente, eu gostaria de pedir desculpas a respeito da transmissão, mas a gente já iniciou com o jogo em andamento com menos de um minuto,
para que vocês não perdessem nada em nenhum dos gols. Infelizmente acabou ficando sem a narração, mas depois na edição a gente consegue corrigir. É isso aí, pessoal. Enquanto eu vou colocando o Pix aqui, a gente vai fazer um pouquinho da narração do jogo. Vem a equipe do Guarani, ali pelo meio, tentando não criar uma jogada de ataque. Já passamos, deixa eu só confirmar aqui o marcador, já passamos dos 15 minutos de jogo. É, vem a equipe do Guarani, descendo aqui pelo lado direito do vídeo, e agora a bola sai, é lateral para a equipe do Invictus. É lateral para a equipe do Invictus aqui embaixo. Muito obrigado a todos pela transmissão. Nós vamos colocar agora então o Pix para que vocês possam ajudar a gente aí nessa transmissão. Só um minutinho, pessoal. Vou colocar aqui. Vem a equipe do Invictus, vai descendo, vem pela, já entrou dentro da área, vai ficar cara a cara com o goleiro, e o goleiro foi melhor ali que o atacante, saiu na frente, acabou ficando com a bola, bola para a equipe do Guarani, já saiu jogando, deu chutão lá pro meio. Vem ali, bola com o Guarani, ali pelo meio, pessoal, a gente vai conseguir a escalação já já, tá pessoal? Então a gente tá só no primeiro tempo de jogo, já passamos dos 16. O Guarani marcou o primeiro gol de pênalti, o time do Invictus saiu na frente, com dois gols com menos de 10 minutos de jogo. Vem ali agora o time do Invictus tentando retomar a posse de bola, tentando já fazer uma jogada de ataque. O Guarani marca em cima, não deixa o Invictus passar, não deixa ampliar o placar. Vem o Invictus, a bola de novo voltou com 29, tocou no meio, passou por todo mundo, o goleiro saiu e ficou com ela. Bola para a equipe do Guarani. Muito obrigado a todos que estão nos assistindo, estão assistindo essa transmissão. Nós vamos colocar aqui o Pix para que vocês possam nos ajudar com um Pix. Pode ser de um centavo, pode ser de 10 centavos, pode ser de um real. Enfim, fique à vontade para participar da nossa transmissão. O pessoal que está entrando aqui, aqui tem a escada. Então dá a volta e entra pelo portãozão grandão lá, pessoal. Beleza? Isso aqui é... Valeu. Na Guarani Esporte Clube de Matão. Tá? Na nossa página do Facebook. Muito obrigado a todos. Eu vou pedir enquanto... O jogador lesionou lá, Bruno. O jogador acabou caindo ali, acabou lesionando. O Lucas, você que viu o lance, você sabe me dizer o que chegou a acontecer ou não? Não cheguei a muito ver o lance não, Bruno. Tá, o João Bruno, que tá ali embaixo conseguiu ver, João? Pode falar. Entrou camisa 14 no Guarani, saiu camisa 23. Ô João, repete que eu acho que não saiu. Pode falar. Entrou camisa 14, saiu camisa 23 na equipe do Guarani. Correto, muito obrigado. Enquanto o jogo tá parado, Lucas, se você puder fechar o portão ali embaixo pra gente. Fecha ali embaixo pra gente o portão, pra ninguém entrar mais aqui dentro. Dá uma olhadinha no meu carro também. Atendimento já foi feito, o jogador do Invictus já levantou, tá tudo certo, vai continuar o jogo. Perfeito, muito obrigado já pelas informações. Vem a equipe do Invictus, já saiu jogando. Vem tentando descer ali pra dentro da área, fazer jogada de ataque. A bola jogada ali pra dentro, a equipe do Invictus vai tentando sair jogando. Eu tenho depois que configurar o zoom dessa câmera. O Lucas aí fazendo belas imagens pra gente, a gente já vai ajustar mais coisinhas aqui que estão fora. Muito obrigado a todos que estão participando dessa transmissão. Só mais um minutinho, pessoal. Aí, já consegui colocar aqui. Alô? Alô? Ok. Bom, pessoal, o nosso Pix já está na tela. Deixa eu só dar uma diminuidinha dele aqui. Deixa eu só ajustar ele na tela aqui para vocês. Prontinho. Bom, pessoal, nosso Pix já está na tela, para vocês aí. É o Pix 16991445909. Faça o Pix aí pra gente, pode ser de qualquer valor. Muito obrigado a todos que assistiram essa transmissão. Nós vamos para um rápido intervalo. Pode abrir tudo a câmera? Se bem que a gente tem a câmera aberta. Pode deixar nessa posição mesmo, Lucas? A gente vai para um rápido intervalo e a gente volta já já. Muito obrigado a todos que assistiram essa transmissão até aqui.
Bom, pessoal, a gente já voltou a transmissão aqui. Começamos a transmissão. Começamos o segundo tempo agora da partida entre Guarani e Invictus de Araraquara. Agora já estamos aí no primeiro minuto de jogo. Está 2-1 agora para a equipe do Invictus. Os dois primeiros gols foram marcados no início da partida, logo nos primeiros 10 minutos de jogo. Aos 15 minutos de jogo, o Guarani já conseguiu fazer o primeiro gol. E vem agora a equipe do Guarani, vem descendo aqui tentando armar o contra-ataque. Vai descendo ali tentando pegar o gol. O Invictus, melhor para o Invictus, consegue sair jogando. Vem tentando sair ali da sua zona de defesa. Vai tentando tocar a bola ali pela entrada da área. O João aqui já nos mandou também a escalação. Vem aqui a equipe do Invictus, vem por baixo. A bola sai. É lateral para a equipe do Guarani. Vamos ver já o que o João nos mandou aqui a respeito da escalação. Muito obrigado. Já está tudo certo aqui. Ok. Deixa eu só colocar o fone de ouvido para poder escutar o João. Ô João, dá uma palavrinha pra gente aí, se você estiver ouvindo a gente, no microfone. Ok, obrigado. Bom, vamos lá. Peguei aqui a escalação já, tá, pessoal? Deixa eu pegar aqui. Vem a equipe do Invictus, tentando ali passar, tentando fazer o seu terceiro gol, tentando se garantir nesse jogo. É pela Copa de Araraquara. Vem a equipe do Invictus tentando ali fazer uma jogada de ataque. A bola acaba saindo. Escanteio para a equipe do Invictus de Araraquara. Vem bola para dentro da área do Guarani. A bola foi lançada. Passou por todo mundo. Ficou ali com a equipe do Guarani. Já saiu jogando lá em cima. Vai tentando sair tocando. O jogador acaba caindo, a bola sai, lateral para a equipe do Guarani. Logo mais a gente passa mais informações a respeito do jogo. Enquanto isso, eu vou pegando mais informações aqui. O João nos passou aqui toda a escalação. Eu preciso, pessoal, que vocês façam um grande favor para mim. Quem estiver assistindo esse jogo, por favor, manda aí pra gente nos comentários se está bom, se está ruim o áudio, tá? Muito obrigado a todos que estão participando aí do Facebook pela live. Vem a equipe do Invictus, parada pela equipe do Guarani, mas o juiz apitou um pouquinho antes, deu falta. Falta pra equipe do Invictus, pra jogar dentro da área do Guarani. Ali o número 15. Vamos pegar aqui os nomes aqui deles aqui já, pessoal. O João já nos mandou aqui. Ó, pessoal, a Juliana mandando aqui que está bom o áudio. Muito obrigado, Juliana, pela participação. Bora, Guarani. É a Mariana mandando aqui pra gente. O Josimari mandando aqui pra gente. Bora, Guarani. Muito obrigado a todos que estão participando e ajudando a gente. Obrigado também a vocês que estão mandando Pix. Muito obrigado a todos. Nosso Pix está aqui embaixo na tela. Ajude com qualquer valor. É bem-vindo. Bola enfiada lá pra dentro da área da equipe do Invictus. Passou por todo mundo. A bola fica com o goleiro ali da equipe do Invictus, que saiu. Quase o jogador do Guarani ainda consegue tocar nela. Vem ali o goleiro do Invictus. Deu o chute aqui pra frente. A bola desceu. E a bola acaba saindo, é lateral pra equipe do Invictus de Araraquara cobrar. Bom, pessoal, o João nos passou aqui a foto com toda a escalação. Eu vou pegar aqui pra gente conseguir ver. Ah, aqui, ó. Muito obrigado aí, João, pelas informações. Vem a equipe do Invictus, a bola passou. Vem aqui por baixo. Vem ali, entrou dentro da área. Tentou passar pelo marcador, acabou caindo o juiz, não deu nada. É tiro de meta para a equipe do Guarani. O juiz parou o jogo. Tá pedindo pra trocar de bola, Bruno. Parece que a bola tá murcha. Entendi. Então vai trocar de bola aí agora, tá pedindo ali, já vão pegar a gente pra trocar a bola? Ah, vai continuar o jogo assim, Bruno, mas parece que ele pediu pra trocar de bola. O João, se ele estiver aí embaixo, puder explicar o que aconteceu? É, tá pedindo outra mesmo. Ah, tá, ok. É isso aí mesmo, Lucas. E vem agora a equipe do Guarani aqui por baixo. Vem tentando fazer a jogada aqui pela lateral.
A equipe do Invictus em cima, não deixa o Guarani jogar. Agora a bola foi aberta ali pela lateral do seu vídeo, do lado esquerdo. A bola acabou saindo. É tiro de meta para a equipe do Invictus. Vai o goleiro ir para reposição, deixou para o zagueiro vai sair jogando. Vai dar o chutão. Deu o chutão, veio aqui por baixo. Fica ali com a equipe. Fica um perde e ganha danado ali embaixo agora. Os jogadores tentam sair tocando. A bola pelo meio. O jogador do Guarani caiu. Falta para a equipe agora ali da equipe do Guarani. João, se você estiver ouvindo a gente e puder levantar quem fez os gols, os dois primeiros gols da equipe do Invictus e o gol do Guarani, a gente agradeceria bastante. Aí você passa aqui pra gente, tá? Só me chama a hora que você for falar. Ou me passa pelo WhatsApp. Lateral cobrado. Reversão. O juiz ali marcou uma reversão no lateral. Bola para a equipe do Invictus. Se quiser dar mais um, Lucas, fica à vontade aí no zoom. Tá meio ruim. Não sei se você consegue. Devia ter colocado um pouquinho mais para frente essa câmera. No intervalo a gente tenta mudar ela de posição. É só colocar um pouquinho mais para frente. Vai liberar mais botão para você. Também. Aí você que sabe. Bola pelo campo, pela lateral. Vem a equipe do Invictus tentando sair jogando. Pessoal, a gente pede... Eu peço desculpas de novo, pessoal, pela bagunça na transmissão, mas tivemos vários problemas desde o início aqui da... Desde o início da nossa transmissão. Faltou cabo, pega cabo, aí não entra a tomada, aí a tomada sai, enfim. Aconteceu diversas coisas aqui, mas a gente tá conseguindo arrumar. O João conseguiu aí os números e os nomes de quem fez o gol? Alô, tá na escuta? Tô ouvindo, sim. Ó, do time do Guarani foi o camisa 8. Correto. O time do Invictus foi o camisa 7 e o camisa 4. Ok. Manda pra mim no WhatsApp, porque agora vai ter a jogada pra dentro da área. Assim eu já consigo falar os nomes deles aqui com a escalação. Vem bola pra dentro da área da equipe do Guarani. O goleiro ali vai tentando se posicionar. Vai posicionando ali a sua defesa. O Invictus fez o cruzamento, a bola foi para dentro da área, passa por todo mundo e a bola sai, é tiro de meta para a equipe do Guarani. O goleiro já pegou a bola, vai sair jogando. A bola murcha, ele devolveu outra bola ali, já pegou outra. Deixou ali pro zagueiro já saiu jogando, deu chutão para frente. A bola volta, é da equipe do Invictus, fez um lançamento ali por baixo. Lá pra ponta da área, ainda com o Invictus. O jogador do Guarani ali tenta tirar a bola, mas ali não consegue. Fica a bola com a equipe do Invictus, é lateral pra equipe do Invictus. Muito obrigado a todos que estão assistindo essa transmissão. Depois eu vou pegar um copinho d'água pra mim aqui, que tá osso o negócio. Vem bola pra dentro da área ali do Guarani. O Invictus tentando apertar a zaga do Guarani. A zaga tira a bola como dá. E a bola ali vai agora pra lateral, saiu. É lateral para a equipe do Invictus. Invictus apertando bastante. Já passamos dos 8 minutos de jogo. Vem o Guarani. Agora deu outro chutão para frente. Não consegue sair do seu campo de defesa. A bola tocada na frente. O Guarani consegue roubar parcialmente. A bola volta. É do Invictus. Vem descendo. Vem ali tentando armar outra jogada de ataque. Vai tentando chegar perto da área do Guarani. A bola tocada no meio. Agora o chute vem lá para dentro. E o goleiro acaba pegando em dois tempos. Bola para a equipe do Guarani pra sair jogando. Vou pegar aqui a escalação que o João já me mandou aqui, além da escalação, o nome também de quem fez os gols pra poder ter anotado certinho aqui. Agora por baixo ali, deu por baixo o jogador, o juiz já marcou a falta. Falta pra equipe do Guarani bater. Da equipe do Invictus foi o número 7 e o número 4. Da equipe do Invictus foi o 7, o Gustavo, Sonic. E o número 4. Deixa eu pegar aqui. Olha o chute! Gol!
enquanto eu tentava pegar aqui os números de quem fez o gol. Ele percebeu o goleiro adiantado, chutou por cima e fez um golaço por cobertura. Agora, Guarani 2, Invictus também 2. Empatou, hein, Lucas? Ah, tá sendo um bom jogo, né, Bruno? Um golaço agora. E que vamos lá, que seja assim até o final. Com certeza. Aí o João já me mandou aqui quem fez o gol. Vou pegar aqui já. Pode falar de novo, João. Não saiu. Alô? Agora tá te ouvindo. Gol do camisa 9, Gabriel, do Guarani. Com certeza, gol do Gabriel, camisa 9 aí da equipe do Guarani. Anotado aí pra vocês aí na transmissão. Vamos colocar aqui pra vocês, então. 2x2 aos 11 minutos. Vem a equipe do Invictus, tentando ali sair no jogo. Agora tá tudo empatado. Vamos até os 20 minutos. O João lá embaixo depois tem que passar pra gente quanto tempo vai dar de acréscimo, hora que o árbitro tiver pra apitar. Ainda estamos com 11 minutos de jogo. Será que o Guarani consegue virar? Vamos ver. Vem a equipe do Guarani tentando sair do seu campo de defesa. O Invictus aperta. Tomou outro gol agora. Tá empatado. O jogo tá lá e cá, tá muito bom. Vem a equipe do Guarani tentando sair do seu campo de defesa. Vai tentando armar a sua jogada de ataque. Tem dois em cima ali do jogador do Guarani. E ficou melhor ali pro jogador do Invictus. A bola acabou saindo. Deixa eu pegar ali a informação. É lateral pra equipe do Guarani. Você pode... Vem substituição, Bruno. Bruno. O João, se quiser passar pra gente a substituição aí. Saiu camisa 4, entrou camisa 51 na equipe do Invictus. Saiu o camisa 4 e entrou o número 51 pra camisa do Invictus. Muito obrigado, João. Cabelinho dele na grife, hein, Bruno? Ó. Com certeza, o João que tá aí embaixo, ó. Cabelinho... não é roxo, como é que é o nome dessa cor? Caramba, me faltou agora. Rosa, um pink, né? Pink, isso mesmo, João. Vem a equipe do Invictus, é ele, acabou de entrar, o número 51. Ali agora o jogador do Guarani tentando parar a jogada de ataque. Vem ali, melhor para o Invictus, o número 7, jogou a bola para dentro da área. A bola acabou passando ali por todo mundo, mas ficou melhor para a zaga do Guarani, que afastou. É escanteio para a equipe do Invictus. Jogaço, tá lá e cá. Muito bom esse jogo. Eu vou beber uma aguinha, vou melhorar até a narração, pessoal. Peço desculpas aí aqui. A gente acaba se desconcentrando com certas coisas que acontecem aqui em cima na parte técnica e aí deixa a gente doidinho. Vem a bola jogada pra dentro da área, passou por todo mundo. Melhor pra equipe do Invictus, já retomou a bola. Melhor agora pra equipe do Guarani, que já conseguiu pegar, saiu no contra-ataque. Vai saindo, vai descendo, 2 contra 1. Agora apareceu mais uma opção de toque ali pelo meio. Ele vai, será que ele vai cruzar? Ele tocou no meio da área, saiu o goleiro e ficou com ela. O goleiro, se o João tiver o nome dele aí pra facilitar... Goleiro da equipe do Invictus. Só um minuto. Sem problema. Vem a equipe do Invictus. Ali com o número 35. Vai tentando sair jogando. Ô João, se você deixar no jeito aí pra mim, é o nome dos dois goleiros já, tá? Tanto da equipe do Guarani quanto da equipe do... também do Invictus, tá? Que aí você vai me lembrando aqui na transmissão. Volta pro Guarani, Bruno. Falta para a equipe do Guarani ali no meio do campo. Marcada pelo árbitro. Muita gente no barranco assistindo o jogo, hein? Muito obrigado, Bruno, a todos que estão assistindo. Já, eu vou tentar colocar também o link aí na transmissão para que vocês possam assistir também ali nos grupos que a gente tem do Guarani. João, pode falar. O goleiro do Guarani, o Donadoni, e o goleiro do Invictus, o Miguel. Muito obrigado, vem a equipe do Invicto, saiu e o goleiro agora da equipe do Guarani conseguiu repor a bola. Conseguiu tirar a bola de dentro da área. Vem a equipe ali do Invictus, melhor para a zaga do Guarani, que consegue afastar parcialmente. Agora é lateral para a equipe do Invictus. Então só dá um RPT aí para mim nos números e nos nomes dos goleiros. Número 1, Miguel da equipe do Invictus. Eu só vou pegar o número do Donadoni, do Guarani. Ok. Donadoni e Miguel, já deu pra mim decorar já. Obrigado, viu, João? Falta pra equipe do Invictus. Vai jogar mais uma chance aí pro Invictus jogar a bola pra dentro da área do Guarani. O Guarani tá aproveitando bastante dos contra-ataques, né, Lucas? Já teve várias chances, tem que fazer, porque numa jogada dessa o Invictus pode acabar saindo na frente de novo. Pode acabar complicando para o Guarani, né, Bruno? Já já o camisa 16 do Guarani tá pronto pra entrar. Já vou ver então, quem substituição. Sai.
Substituição já para a equipe do Guarani. O número 16 vai entrar. Informação do João. Vai vir o cruzamento para dentro da área. É perigoso. É bola para dentro da área. Passou por todo mundo e a zaga do Guarani consegue afastar parcialmente. Vem ele ali, o número 51. Chute! A bola fica melhor ali para o goleiro da equipe do Guarani, que já vai sair jogando. Saiu correndo. Vai tentar ali já armar uma jogada. Saiu jogando pela lateral, tentou sair jogando aqui, mas a zaga, mas a equipe do Invictus consegue afastar parcialmente. A bola volta para a equipe do Guarani, que vai tentando tocar, vai tentando armar um jogo. Vai tentando sair do seu campo de defesa para tentar, quem sabe, virar o jogo. O jogo está empatado, 2-2. Vamos pegar aqui quanto tempo já passou de jogo. Já passamos dos 16 minutos do segundo tempo. Esse é o segundo tempo aqui pela página do Guarani Esporte Clube de Matão, pelo Facebook. Curta e compartilha a nossa transmissão. Se você gostou da nossa transmissão, por favor, mande um pix pra gente. Ajuda a gente aí, pessoal. O lance, nesse momento, ele tá parado atrás da árvore. Então, quem tá assistindo não consegue ver. Tá, tem uma árvore aqui na nossa frente. E mesmo que se não tivesse a árvore, tem um banco lateral do time de reservas aqui já que não cobrado. Consegue liberar espaço pra gente. Muita reclamação aí embaixo, João. O que, que o pessoal tá reclamando aí? O tiro do lateral. Mas reclamação com o árbitro? Isso, isso. Ah, tá. Vem agora a equipe do Invictus tentando chegar lá pelo campo de defesa. Tentando chegar pela lateral do campo de defesa da equipe do Guarani. Saiu a bola, agora é lateral pra equipe do Invictus. Já cobrado. Vem ali a equipe do Invictus tentando ali chegar na equipe, tentando chegar na área da equipe do Guarani, mas ficou melhor agora para a equipe do Guarani. Tiro de meta ali para ser cobrado pelo goleiro Donadoni. A reclamação ainda continua com o árbitro aí, ô João? Não, foi só uma confusão por causa do lateral, mas já está tudo resolvido já. Agora é só a instrução dos jogadores. Correto, muito obrigado. Ó, a gente já tá passando dos 17 minutos, João. Quando chegar nos 19, eu já vou perguntar pra você aí. Aí você consegue ver aí com o mesário, ver quanto tempo ele vai dar de acréscimo, tá? Porque tivemos algumas paradas aí no jogo, beleza? Ok. Sem problema. Vem a equipe do Invictus tentando sair ali do seu campo de defesa e tentando entrar no campo de ataque da equipe. No seu campo de ataque. Parado o jogo, falta pra equipe do Invictus. Pelo jeitão, vai jogar a bola lá pra dentro. Vai mandar por cima essa bola. Fez um cruzamento. O lançamento lá tentou buscar dentro da área da equipe do Guarani. Agora o juizão para o jogo. É falta pra equipe. Pra equipe do Invictus. Jogador sub-11, Bruno? Isso. São todos sub-11. João, confirma pra gente aí se é sub-11 ou sub-10. Dá uma confirmada com o pessoal aí que tá em campo. E confirma aí pra gente. São jogadores com muita habilidade, Bruno. Bruno, são todos sub-11, espero que seja, tá? Time sub-11. Olhando esses jogadores aí, porque são muito, muita habilidade. Tem muita habilidade, tem muito futuro esse pessoalzinho aí, essa molecadinha que tá vindo aí tem muito futuro. E é o sub-11, pelo que o João falou aqui pra gente. Confirma, João? Isso, é sub-11, campeonato que tá tendo. Ok, muito obrigado. A gente já vai ter mais dois jogos. Vem o chute pra dentro da área, o goleiro acabou pegando em dois, fez uma defesa em dois tempos, o Donadoni fica com a bola ali agora. Bola para a equipe do Guarani, ele já vai sair jogando. O jogo está empatado, passamos dos 19 minutos. O João, se já quiser ir ver já se vai ter um tempo adicional aí, já pode já ver a informação para a gente. Vê lá com o mesário. Vem o cruzamento para dentro da área ali. Bola melhor ali para a equipe do Invictus, o chute! E a bola acabou passando do lado da rede, pela rede do lado de fora. Enganou muita gente ali no barranco, viu o pessoal comemorando o gol. Mas a bola passou pelo lado de fora ali, quase o Invictus acaba fazendo o terceiro gol. 2-2 aqui, já passamos dos 19 minutos. Bruno, até agora o juiz não deu nada de acréscimo por enquanto, estou aguardando aqui. Correto, João, muito obrigado. Vem a equipe aqui agora do Guarani, tentando sair do seu campo de defesa. Pessoal, perdão, eu tô esquecendo que temos uma câmera aberta. Aí, agora melhorou. A gente vai melhorar essa situação da câmera aqui, pessoal. Tem um botão do zoom ali, tá dificultando pro Lucas. A gente vai melhorar esse botão. Acabou, Bruno. Quando neste momento encerra a partida, 2-2. Ô, João, se você quiser pegar entrevista com alguém aí, principalmente com os que fizeram o gol,
Pede pra mandar um abraço aí pro pessoal. Pede pra mandar um abraço pra mãe e pro pai. Manda ele trazer aqui, ó. E vamos trazer junto, aqui, Bruno. Tá, pessoal? Pode ir lá perguntar. Traz aqui, Bruno, o João. O molecado que fez o gol. Os jogadores estão acabando de se cumprimentar, eu já chamo aqui. Perfeito. Ok. Pode deixar aí. Tá na aberta. Tá na aberta? Tá na aberta. Tem a árvore no meio. Isso que tem que ter no jogo, bro. Respeito. Com certeza. Com certeza. Isso aí é primordial pra uma partida de futebol. Gol, João. Já fala. Tá esperando ali. Tô aqui com o Gabriel, autor do gol do Guarani, gol de empate no golaço. Olha lá. Um pouquinho pra cá. Câmera ali em cima. Quer mandar um abraço pra alguém? Sim. Mãe, eu fiz o gol pra você, eu sabia que eu ia fazer. E tio, eu sei que você não podia estar aqui, mas eu fiz esse gol pra você. Certinho, tamo aí com o Gabriel, autor do golaço. Parabéns, tá? Bom jogo. Obrigado. Pode ir com o pessoal do Invectus ali. Pode pegar eles lá. Ô, João. Ele foi pegar. Ele tá chamando o pessoal lá. É o Gustavo Sonic. Isso. Ó, eles estão fazendo aqui, ó, a foto, o Lucas. Se você conseguir pegar. Aí. Bruno. Pode falar. Os jogadores do Invicto saíram bem rápido do campo. Não deu pra pegar ninguém. Vai lá no vestiário, busca eles. Pode ir lá. Um minuto. Eles não tiraram ainda. Eles estão aqui do lado de cá. Do nosso lado da cabine. Chama quem fez o gol. São dois jogadores. Pode entrar lá, João. Vou abrir. Tô tentando. Tá bom, João. Ok. O amigo. Não, sem problema, João. Se eles não estiverem por aí e não der pra pegar ninguém, não tem problema nenhum. Pelo menos aí agora, no segundo. Aí o camiseta 7, João. Pega ele. Aí, pode levar ele lá. Tô aqui, ó, com o Gustavo Sonic, da equipe do Invictus. Quer mandar um abraço pra alguém? Feliz pelo gol? Muito feliz pelo gol. Foi uma partida muito boa. Conseguimos fazer uma partida boa, mas no final ficou 2-2 o jogo. E queria mandar um abraço pra minha irmã e pra minha mãe. É isso aí. Muito obrigado, Gustavo. Parabéns pelo resultado. Bom jogo. Muito obrigado, João. Obrigado aí pela participação. É isso aí, pessoal. Essa é a nossa transmissão. Vou pedir pro Lucas abrir agora a imagem, que a gente vai colocar o tempo na tela de 5 minutinhos. Enquanto isso, a gente vai no banheiro, vai pegar uma aguinha e vai colocar um somzinho pro pessoal curtir aqui enquanto a gente termina de ajustar mais algumas situações. João, se você quiser, pode desligar o microfone para não gastar a bateria e pode tirar um pouquinho o fone do ouvido, tá? E a gente volta já já. Ok, tudo certo. Valeu, pessoal. Um abraço. Já já a gente volta.
Ei, ah, ah. Federação Paulista de Futebol. É o hino. Ligou, pode ligar o seu microfone. Muito bem, amigos, para você que está ligadinho aqui na tela do Guarani Esporte Clube da cidade de Matão, vamos começar mais uma transmissão ao vivo de outro jogo aqui agora da equipe, se eu não me engano, Sub-13, o João vai lá embaixo para confirmar com a gente. Bola rolando agora aqui, agora sim, tudo certo aqui para a gente, para estar acompanhando essa transmissão ao vivo aqui pela página do Guarani Esporte Clube de Matão. O João vai confirmar todos os dados certinho. Guarani agora ao vivo para você na telinha, curta e compartilha nossa transmissão ao vivo aí para... É, pra você que está no nosso Facebook aí do Guarani Esporte Clube, muito obrigado a todos. Eu já consegui até beber uma aguinha agora, tô mais tranquilo, dá pra gente fazer uma transmissão mais sossegada. Deixa eu só fazer aqui as situações. Ok, essa aqui, esse aqui, esse aqui. Perfeito, agora começamos aí mais uma transmissão. O João já está descendo lá pra pegar todas as informações e até mesmo a escalação, o nome dos goleiros, enfim. Já, já... Mais informações aí a respeito da partida aqui entre Guarani Esporte Clube e Invictus da cidade de Araraquara pela Copa de Araraquara. Estamos ao vivo aqui pelo canal do Facebook da página do Guarani Esporte Clube de Matão. Temos um Pix aí pra você, por favor, ajude a gente aí. Mande um Pix pra gente. Muito obrigado a todos que estão nos assistindo ao vivo pela página do Facebook da cidade de Matão. É, a gente pede desculpas, a gente vai fazer uma transmissão... extensa, ou seja, a gente vai fazer uma transmissão completinha e só depois, deixa eu só aqui, deixa eu só conseguir aqui algumas situações. Ok, bom, agora sim consigo ouvir, se o João estiver lá embaixo a gente já consegue ouvir ele também. Vem a equipe do Guarani, melhorou muito agora pra você, né, Lucas, a situação aí da câmera, agora você consegue fazer mais imagens aí de um ângulo melhor. Melhorou sim, Bruno, obrigado. Com certeza. Bom, eu vou tirar essa caixa de som aqui da lateral para não ficar na nossa transmissão ao vivo. E o João já já vai pegar mais informações ali pra gente. Deixa eu só desligar tudo aqui. Aí, perfeito. Falou, Bruno. Vem a bola ali com a equipe do Invictus, tentando chegar na zaga da equipe do Guarani. O Guarani vai tentando afastar a bola. O Guarani está de branco aí na sua tela. O Invictus está de vamos dizer assim, é cor preta, né? Um uniforme preto e amarelo. Vem ali a equipe do...
do Guarani, tentando sair aqui por baixo, tentando fazer sua jogada de ataque. O Invictus em cima, não deixa o Guarani tocar a bola. Agora melhora agora para a equipe do Invictus, sai tocando. O João já, lá embaixo já vai conseguir maiores informações pra gente. Deixa eu ver agora aqui se ele vai conversar com a gente agora. Bom, Bruno, agora um sim. Minuto. João, tô te ouvindo. Alô. Eles estão acabando de arrumar ali as questões do mesário. Aí eu certo. Já pego lá o nome dos times e as escalações. Sem problema, João. Muito obrigado. Já a gente volta a falar com você. Vem a equipe do Invictus pressionando a saída de bola da equipe ali do... Pressionando o ataque da equipe ali do Guarani. O Invictus tenta sair com a bola, não consegue. O Guarani afasta parcialmente. Volta com a equipe do Invictus. Vai tocando ali por cima. Agora a bola foi tocada lá na frente. Foi feito um lançamento lá na frente. A bola foi tocada. Tá tentando entrar dentro da área da equipe do Guarani. O toque, a bola ali acaba sendo afastada pelo zagueiro da equipe do Guarani. O João, depois confirma pra gente. É sub-13? Pode falar. Cortou, João. Bom, não saiu. É o sub-12 que tá jogando agora. Saiu agora? Agora saiu. Ah, o sub-12 da equipe agora do Guarani e da equipe do Invictus aqui jogando pra vocês na tela do canal do Facebook, perdão, do Facebook da equipe do Guarani Esporte Clube de Matão. Muito obrigado a todos que estão assistindo e compartilhando a nossa transmissão ao vivo pelo Facebook. Se você já acompanha a gente desde muito tempo, você percebeu hoje que a imagem tá diferente. A gente comprou uns equipamentos novos aqui, estamos testando e nos adaptando com esse novo equipamento. E a imagem, não sei se vocês perceberam, mas melhorou bastante, em alta resolução. Vem a equipe do Invictus, tentando sair ali do seu campo de defesa. Foi feito um lançamento ali para tentar entrar dentro da área da equipe do Guarani. A zaga do Guarani afasta a bola e a bola sai. É lateral para a equipe do Invictus. O jogador do Invictus ali ficou no chão. Tá esticando a perna. Pediu atendimento médico. Só não consegui pegar o número dele. Tá sentindo bastante ali a perna. Parado o jogo aqui para a equipe do Guarani. Muito obrigado a todos que estão assistindo essa transmissão ao vivo. Contribua com a gente, manda um pix aí para a gente. Manda um pix aí para a gente vai gostar bastante. Pode ser de qualquer valor, de R$1, R$2, 5 centavos, não importa. Ajude a gente, ajude e compartilhe a nossa transmissão, pessoal. Mandei para todo mundo aqui agora do Facebook já. Muito obrigado a todos que estão assistindo essa transmissão. O jogador ali já se recuperou, vai sair de campo. João, ele vai ter substituição desse jogador ou não? Ele machucou o pulso, parece? Por enquanto, agora só vai ter atendimento fora. Não okay. Tem ninguém pronto pra entrar ainda. Ok. Bola jogada pra dentro da área da equipe do Guarani, com o Invictus. Deu a oportunidade aqui do Guarani sair jogando. Do Guarani agora saindo contra-ataque. O Invictus vai tentando tocar a bola. Bola ali com a equipe do Guarani. Deu um chutão lá pra frente, o Invictus afasta, lateral pra equipe do Guarani. O árbitro mandou voltar o jogador, certo, João? Não, ainda não. A equipe do Invictus ainda tá com um a menos, camisa 6, tá recebendo atendimento aqui fora. É o pulso dele aqui que machucou? No ombro, é o ombro dele. O ombro, ele tá sentindo bastante o ombro aí. Pronto, então. Agora voltou, já voltou pra campo. Camisa 6. Já vi. O João aí passando pra gente todas as informações aí embaixo no campo. Agora nós temos repórter de campo. Muito obrigado, João, por participar aqui com a gente. Vem a equipe do Invictus tentando jogar a bola lá pra dentro da área. Melhor pro goleiro que já voltou. Agora a bola sobrou e a bola saiu. Bola pra equipe do Invictus. Lembrando que essa é a equipe sub-12, Invictus de Araraquara contra o Guarani de Matão. O jogo tá 0-0. Já passamos aqui dos 6 minutos de jogo. Vamos ali com o pessoal que está comentando com a gente. Tem um pessoal aqui com a gente no Facebook. Enquanto o jogo para agora, para o atendimento ali do jogador do Guarani, vamos aqui, ó, conversar com o pessoal. O Rian Felipe, que raça, meu zagueiro.
A Michela aqui falando com a gente. Pra cima, meu craque Duduzinho. Vamos que vamos, pra cima deles, meninos. E o pessoal aqui participando, a Juliana perguntando aqui, vai ficar gravado? Vai ficar gravado sim. Fica disponível na nossa página aqui pra quando você precisar. A Mariana mandando palminhas aqui, muito obrigado por participar aqui com a gente. Grande resultado, comemorando agora o resultado anterior, que foi de 2-2 do Guarani contra o Invictus do Sub-10. A Ana Paula mandando aqui pra gente um coraçãozinho. Muito obrigado, Ana Paula, pela participação. E também mais o pessoal. A Mariana mandando show de bola aqui. Muito obrigado. A Michela também participando aqui, falando que o Luquinha tá de parabéns. A titia ama ele. E esses são os comentários aqui. Vem a equipe do Invictus lá pela lateral do campo. Deu um chutão pra frente. A bola acabou saindo. É tiro de meta pra equipe do Guarani. João, você teve alguma informação pra passar pra gente? Não saiu. Alô? Isso, agora. Se você falou, não saiu. Alô? Alô? Oi, tô te ouvindo. A mesária tá acabando de arrumar. Ok. Sem problema, João. Sem problema. Vem a equipe ali do Invictus. Tentando chegar na zaga da equipe do Guarani. A zaga afasta, lateral pra equipe do Invictus. Tá dando pra se mover aí legal, Lucas? Tá dando pra trabalhar legal? Bruno. Tá. Perfeito. Muito obrigado a todos que estão participando dessa transmissão. Se você puder, faça um pix aí pra gente. O Emerson, olha o Emerson, o Ursão, participando aqui com a gente aqui. A narração tá top, mano. Obrigado aí, valeu, viu? Manda um abraço aí, o Lucão, pra ele aí. Fábio, os pé podre. Ô João, você tá ouvindo aí, né? Manda um abraço pro Ursão lá que tá assistindo a gente. Boa, tranquilo, meu parceiro. Valeu por acompanhar aí. Tamo junto, cachorro. Eu acho que não saiu. Alô, alô. Isso, tá saindo. Tamo junto, Emerson. Valeu, irmão. Forte abraço. Aí sim. Já autorizado. Bola ali com a equipe do Invictus. Dominando o jogo. O Guarani não conseguiu chegar ainda no campo de defesa da equipe do Invictus. Agora o juiz acabou parando o jogo. Esticou a bandeira ali. Deu lateral. Deu falta agora para a equipe do Invictus cobrar. Perigosa, hein? Na entrada da área ali da equipe do Guarani. Bruno, acredito que só no intervalo eu vou conseguir pegar a informação dos jogadores, porque ela ainda está bem ocupada lá com a questão dos documentos ainda. Sem problema, João, sem problema com a questão de documentos. Aí, se saiu alguma coisa, você pergunta pro pessoal que está aí no campo. Ok, tranquilo. Sem problema. Vem cobrança de falta para a equipe do Invictus. Vai jogar dentro da área da equipe do Guarani, já autorizado pelo árbitro. A cobrança e a bola viajou, passou por todo mundo, passou por cima do gol. Tiro de meta para a equipe do Guarani. Muito obrigado a todos que estão assistindo e compartilhando a nossa transmissão. Clica aí no botão de curtir, compartilha essa transmissão aí para a gente. Ajuda a gente aí. Muito obrigado a todos que estão assistindo. Já cobrado o tiro de meta. A bola bateu, voltou, ficou com a equipe do Invictus, mas ficou melhor ali para a equipe do Guarani, que acompanhou a bola, deixou ela sair. Tiro de meta para a equipe do Guarani novamente. O goleiro da equipe do Guarani e o goleiro da equipe do... Pelo menos os dois goleiros, João, se você conseguir pegar o nome dos dois goleiros para a gente, já ajuda bastante já. Depois você veja se você consegue pegar aí, pessoal. Bola tocada pelo meio. Vem a equipe do Invictus, não deixa o Guarani respirar, todo momento tentando fazer jogadas de ataque ali para a equipe, dentro da área da equipe do Guarani. Agora vai tocando a bola, volta a bola aqui para trás, um show de imagens aí daí do Lucas, a nossa equipe, começando agora a equipe nossa de transmissão, parabéns a todos desde já, agradecer aqui ao Lucas, agradecer ao João que está lá dentro do campo pegando as informações. Vem agora ali a equipe do Invictus, tentando chegar dentro da área da equipe do Guarani, não dá espaço, vai tentando entrar, vem agora o toque no meio, passou no meio de dois, o Bandeirinha levantou já, ali já marcou uma possível posição de impedimento, parou o jogo, isso mesmo, marcou um impedimento ali o Bandeirinha, e muita reclamação lá em cima, muita reclamação aí em cima no barranco. Já Bruno, saiu. Como tá um jogo muito truncado, tá faltando chute fora da área, né, Bruno? É verdade, ó. Novamente aí o Guarani chegando, tendo boas oportunidades. Até o momento só vi chute por cima de cobrança de falta. Vem o lançamento, saiu ali na frente de todo mundo, tá ele.
tá no mano a mano, tentou sair do primeiro jogador, ele saiu, mas aí o jogador já chegou chegando, chutou, a bola saiu, é lateral para a equipe do Invictus. Acho que é falta, Bruno, falta para a equipe do Invictus. É que está numa posição que eu não consigo ver nada agora aqui. O João confirma? Falta. Só um minuto, Bruno, tô vendo a escalação aqui. Sem problema. Mas é isso aí, é falta mesmo. Ó, o goleiro do Guarani, o Gabriel. O Gabriel, goleiro do Guarani. E o goleiro do Invictus, Marcos Gabriel. Marcos Gabriel, goleiro do Invictus. Então, te remete a escalação aí no WhatsApp. Sem problema. O goleiro do Guarani. Goleiro do Guarani, o Gabriel. Gabriel. Vem bola pra dentro da área da equipe do Guarani. O juiz tá olhando, o bandeirinha também tá olhando. Autoriza o árbitro. Vai vir bola para dentro da área, a bola viajou, passou por todo mundo de cabeça, agora a bola acabou desviando, é escanteio para a equipe do Invictus cobrar aqui de Araraquara. Quase, hein, Lucas, a bola passou ali pertinho, triscou a cabeça ali do jogador do Invictus, ficou melhor para a equipe do Guarani. Escanteio agora ali para o Invictus, hein, Lucas, que jogo, hein? Quase o Invictus abre o placar. É que nem eu falei para você, Bruno, tá faltando chute de fora da área das duas equipes, né, não é só de uma, né, Bruno? Com certeza. Vem agora a cobrança do escanteio. Ficou melhor para a equipe do Guarani. Vai tentando sair do seu campo de defesa. Vem ali essa equipe sub-12 da equipe do Guarani, do Invictus de Araraquara, pela Copa de Araraquara. Eu só preciso depois pegar mais informações a respeito da liga. O João já me mandou aqui as informações também. Já consigo ver pelo WhatsApp aqui a escalação. O time do Invictus não dá espaço para a equipe do Guarani. Vai tentando entrar ali dentro da área, vai tentando fazer jogadas. Aquilo que o Lucas falou, falta chute de fora da área. Talvez agora venha o chute, a bola acaba passando. Passa do lado do gol ali, levando perigo para a equipe do Guarani. É tiro de meta para a equipe do Guarani, que já vai ser cobrado. Vai o goleiro ali da equipe do Guarani. Já tocou a bola. Opa! O juiz marcou o quê? Reversão? Alô, Bruno? Oi. No intervalo a gente vai conseguir trocar uma ideia aqui com os olheiros do Deportivo Brasil e do Flamengo, né? Que estão acompanhando o campeonato aqui hoje. Certo. Aí no intervalo eu consigo uma palavrinha deles aqui. Sem problema nenhum. Muito obrigado, João, pela informação. Oi, Lucas, pode falar. Ah, o juiz tinha marcado ali. Mal já falou. Ah, ok. Vem a equipe do Invictus. Temos olheiros olhando esse jogo, pessoal. Importantíssimo é a informação que o João acabou de passar pra gente. Vem a equipe do Invictus jogando ali, essa é a categoria sub-12 aqui dessa Copa de Araraquara. Vem ali a equipe do Guarani tentando sair do seu campo de defesa. A bola foi tocada na frente e acabou não saindo, o jogador fez a proteção. Bola pra equipe do Invictus. Melhor pra equipe do Invictus, que já saiu tocando, a bola no pé. Vem o Invictus pelo meio, tentando sair da marcação da equipe do Guarani. Agora a bola tocada aqui, acabou se correndo mais que o jogador. Saiu, é lateral para a equipe do Guarani. E os técnicos aí embaixo, João? Estão gesticulando bastante, estão falando bastante. Como é que está a situação aí embaixo? Estou dando muita orientação para os jogadores aqui. Com certeza. Vem agora a bola ali para a equipe do Invictus, para a equipe do Guarani. O Guarani tentando chegar no seu campo de ataque. O Invictus em cima. Agora o Invictus tentando sair do seu campo de defesa. Um perde e ganha danado aqui da bola aqui embaixo. Agora deixou um pé o jogador ali do Invictus. A bola acaba ficando com a equipe. A bola acaba ficando com a equipe do Guarani. Falta para a equipe do Invictus. Falta para a equipe do Invictus cobrar. Já cobrado. Bola foi lançada lá dentro da área. Passou pelo marcador do Guarani. Ficou cara a cara com o goleiro. O goleiro defendeu. O primeiro chute. Chute! Gol! É do Invictus! Para abrir o placar aqui na cidade de Matão, no campo no estádio Genésio Gandim. 1-0 agora para a equipe do Invictus. O goleiro saiu na bola. Fez uma defesa importantíssima, mas aí no rebote a bola acabou sobrando para a equipe do Invictus. Marcaram o seu primeiro gol. Já o João consegue levantar para a gente o número da camisa do rapaz que fez esse golaço, esse gol para a gente. Vamos atualizar o placar. 1-0 para a equipe do Invictus, aqui na cidade de Matão. Gol marcado agora aos 16 minutos do primeiro tempo. Muito obrigado a todos que estão assistindo e compartilhando essa transmissão.
Lançamento para dentro da área, o toque por cima e a bola acaba passando ali do lado do gol ali da equipe do Guarani. Bruno. Quase o segundo. Lembrando que o primeiro jogo acabou 2-2. Foi a equipe sub-10, agora estamos com a equipe sub-12. O jogo vai indo para 1-0 para a equipe do Invictus. Vamos até 20 minutos. Bruno, o primeiro gol foi marcado pelo camisa 13 da equipe do Invictus. Camisa 13 da equipe do Invictus. Vamos pegar aqui na escalação. Deixa eu ver aqui. Vem a equipe do Invictus tentando sair ali para mais uma jogada de ataque. Pode pintar o segundo gol. Chute! A bola acaba passando por cima do gol. Quase o Invictus está em cima, hein, Lucas? Já foram mais de 3 jogadas de ataque ali, levando perigo. Uma delas resultou em gol. E a equipe do Guarani precisa acordar, hein, Lucas? A equipe do Guarani precisa acordar, senão vai acabar tomando segunda e vai se complicar mais ainda no jogo, bro. Perfeito. Ô, João, qual foi o número do rapaz que fez o gol? 13. Vem a equipe do Invictus ali tentando chegar dentro da área da equipe do Guarani de novo. Olha o chute, a bola acaba batendo ali no goleiro que fez uma defesa. Vem agora a equipe do Invictus, passou pelo marcador, vai vir a bola pra dentro da área. Ele cruzou, a bola bateu e subiu, o goleiro saiu do soco. A bola ainda ali com a equipe do Guarani, agora sim a zaga afasta. Quase, hein, que confusão. A bola de fora da área, aquilo que você falou, hein, Lucas. Tava faltando chute de fora da área, agora teve um chute, o goleiro defendeu e no rebote quase sai em duas oportunidades o gol do Guarani, o gol do Invictus. É, mas o Guarani tem que acordar pro jogo, né, Bruno? Não tá atacando, só tá dando Invicto por enquanto no jogo, Bruno. O 13 que fez o gol aí da equipe do Invictus, pelo que eu tô vendo aqui na ficha de inscrição, é o João Paulo. Tá? Olha o chute! Que defesaça agora do goleiro da equipe do Guarani! Que defesaço! O chute foi de fora da área! Quase, hein? Deu um arco ali, pulou. Foi bonito o lance agora, hein, Lucas? Ah, foi uma bela de uma defesa, né, Bruno? Tá segurando o resultado aí, já fez 3 defesas importantíssimas o goleiro da equipe do Guarani. Vem bola pra dentro da área, a cabeçada, a bola acabou passando por todo mundo, sobrou aqui pelo canto, pelo lateral direito, lateral esquerda do seu vídeo. Vem o Invictus tentando sair jogando, vai vir o cruzamento pra dentro da área, o técnico pediu, o jogador levou pro fundo, 3 jogadores fazendo a marcação e agora o juiz parou, o jogo deu falta, João? Falta pro time do Invictus. Falta pra equipe do Invictus. Ali próximo vai ser quase um escanteio ali pra dentro da área da equipe do Guarani. Então foi o número 13 que fez o gol da equipe do Invictus, o João Paulo, pelo que eu tô vendo aqui. E o goleiro da equipe do Guarani que vem fazendo ótimas defesas é o Gabriel. É o Gabriel, né, João? Você que tinha passado pra mim aquela hora. É o Gabriel, já confirmei aqui. Obrigado, viu, João? O árbitro autorizou a cobrança. Bola pra dentro da área da equipe do Guarani. Bateu no zagueiro. O zagueiro da equipe do Guarani conseguiu afastar. Bola com a equipe do Invictus. Vai tentando armar a jogada. A bola aqui embaixo agora. Já passamos dos 19 minutos. Depois você vê quanto tempo vai dar de acréscimo. Não precisou. O árbitro encerra a partida aos 20 minutos de jogo, exatamente aos 20 minutos de jogo. Vamos agora para um rápido intervalo. João, tenta pegar o rapaz que fez o gol aí, o número 13 lá. Tenta trazer ele aqui. Traz ele aqui para entrevistar já agora, para você não perder eles depois. Enquanto o João vai lá pegando, a gente vai vendo os comentários aqui do pessoal que está ao vivo com a gente. Aqui a Mariana mandando, bora Guarani. Muito obrigado, Mariana, pela sua participação. Vão curtindo. Ó, já tivemos 55 comentários, tivemos 22 curtidas e temos 13 pessoas nesse momento assistindo. Muito obrigado a todos que estão assistindo e compartilhando a nossa transmissão. Quem está assistindo, lá embaixo tem um botão de compartilhar, pessoal. Vamos compartilhar, vamos mandar para mais gente essa transmissão aí. Vamos bombar esse botão aí do like. O João vai lá para pegar e entrevistar o rapaz. Já a gente tem mais informações aí com ele. Tô aguardando. Bruno, tô aqui com ele já? Pode falar, tá ouvindo. Tô aqui com o João. Ali, João, a câmera ali em cima. Belo gol, quer mandar um abraço pra alguém? Dedicar o gol a alguém? Dedicar o gol ao meu pai que tá assistindo lá na arquibancada. Como que é o nome dele? Rafael. Então um abraço pro senhor Rafael, pai do João. E é isso aí, bom jogo, boa sorte no segundo tempo. É isso aí, muito obrigado pela participação. Já pegando aí o pessoal que tá ao vivo aí com a gente. E também o João lá embaixo fazendo as entrevistas. É isso aí, pessoal.
Muito obrigado a todos que estão participando. Voltamos já já. Vamos para um rápido intervalo de 5 minutos, a gente volta já. Pode mandar um oi. Tudo certo, Bruno. Vai começar o... Okay. Perfeito. Beleza. O árbitro da partida já está conversando ali, já está vendo, está contando os jogadores, está olhando para os goleiros, está vendo se já está tudo em ordem. O bandeirinha vai aqui do seu canto, aqui no canto direito do vídeo vai entrando. A gente vai preparar o placar também para deixar aqui para vocês. Vamos deixar tudo em ordem aqui para vocês. E nesse momento o juiz apita o segundo tempo da equipe do da equipe sub-12, das equipes do Invicto e do Guarani de Matão. Invictos de Araraquara e Guarani de Matão, tá pessoal? Então, esse é o segundo tempo de jogo aqui para vocês assistirem com a gente aqui na página do Guarani Esporte Clube de Matão. Muito obrigado a todos que estão assistindo e compartilhando essa transmissão. Deixa eu só pegar aqui. Aí. Vem a equipe do Invictus, tentou fazer um lançamento ali, tentando buscar o jogador no ataque. Ficou melhor para a equipe do Guarani, que já saiu jogando pela lateral. Muita conversa aqui enquanto estávamos no intervalo. Teve muita conversa aqui do treinador com a equipe do Guarani. Talvez agora, quem sabe, venha mudanças. O Guarani está atrás, tá atrás do placar, tomou 1-0, próximo dos 10 minutos de jogo. O juiz parou o jogo ali no meio. Deu falta para a equipe do Invictus, para o Invictus cobrar. Bruno, pode falar. Logo menos, pelo jeito, vai ter mudança na equipe do Invictus. Com certeza. Tem mudança. Eu já trago o nome da rapaziada que vai entrar. Perfeito. Sem problema. São muitos que vão entrar? Tem 3 jogadores na beira do campo já. Perfeito. Então temos 3 alterações aí para serem feitas já já. O João vai trazer a informação para a gente. Assim que a bola parar, provavelmente já vai ser feita essa alteração. Vem a equipe ali do Invictus, tentando fazer sua primeira jogada de ataque do segundo tempo. Essa é a categoria sub-12 aqui, jogando no estádio Genésio Gandim da Vila Guarani. Vem a equipe do Invictus aqui no cantinho, por baixo, pelo lado direito do seu vídeo. Fez um lançamento lá na frente. O jogador do Guarani chegou por baixo e conseguiu afastar a bola. Bola para a equipe do Invictus. A zaga do Guarani se defende como pode. Vem o Invictus fazendo a sua primeira jogada de ataque. Passamos dos 2 minutos de jogo. Vai ser lançada lá dentro a bola, hein? Foi um escanteio, perdão pessoal, foi um escanteio. Daqui eu não conseguia ter confirmação. Bola lançada para dentro da área, passa por todo mundo, fica com o Invictus! Gol é do Invictus! Faz o segundo gol agora aos 2 minutos de jogo. O camisa, eu não consigo ver, ele tá camisa de costas. Camisa número 3, se eu não me engano. Bro. Camisa número 3. Camisa 3, João? Isso, confirma, camisa número 3. Confirmado, camisa número 3 aqui da equipe do Invictus. Faz o segundo gol agora no segundo tempo de jogo. Com menos de 2 minutos aqui, foi um cruzamento. Olha o Invictus chegando de novo. Passou pelos marcadores, saiu de um, saiu do segundo, chute, a bola fica com o goleiro. Quase o terceiro, hein, Lucas? O jogo já começou a 1000 por hora ali para a equipe do Invictus, fazendo pressão na equipe do Guarani. Conseguiu até um primeiro gol, o segundo gol agora no início do jogo. Dificulta bastante a vida da equipe do Guarani. Vamos atualizar o placar. O placar sendo atualizado nesse momento. 2-0 agora para a equipe do Invictus, com menos de 2 minutos de jogo. Já tivemos outra jogada agora há pouco também. Bola aqui embaixo, tá atrás da árvore, a gente não consegue ter imagem. Agora foi pro meio do campo. Bola com a equipe do Invictus. Fez o lançamento, fez um cruzamento, mas o bandeirinha acabou dando impedimento ali. Mesmo assim, a bola acabou batendo ali no goleiro. O goleiro ia fazendo a defesa. Nossa, eu tô empacando demais na transmissão, pessoal. Perdão, vou tentar melhorar aqui. Vem a equipe do Invictus. Tentando mais uma jogada, agora ficou o pezinho do jogador, o juiz acabou marcando a falta. O Guarani tem que acordar para o jogo, Bruno. Verdade. O Invicto voltou com tudo e o Guarani ainda continua dormindo, Bruno.
continua dormindo. O técnico puxou bastante a orelha dos jogadores aqui. Até pensei que fosse ter alguma alteração, mas não alterou. Ô João, aqueles três que iam fazer a alteração já entraram ou ainda estão lá? Não, ainda não. Estão aguardando na beira do gramado. Beleza, sem problema. Vem a equipe do Invictus, fez o toque na frente, tentou passar pelo marcador, passou, entrou dentro da área, mas a bola acabou correndo mais que o jogador, a bola acabou saindo. Tiro de meta para a equipe do Guarani, 2-0. O gol acabou saindo do escanteio. E agora o goleiro vai ser advertido ali pelo árbitro. Cobrou o tiro de meta com a bola rolando. Isso aí, João. É, ele cobrou o tiro de meta com a bola rolando, o árbitro mandou voltar. Cobrado o tiro de meta. A bola volta. Fica com a equipe do Invictus, que já sai jogando. Depois eu tenho que tentar conseguir ali o nome do jogador que fez o gol. Bola fica com a equipe do Guarani. Quem sabe agora. Vem descendo. Tentando ali, mas a bola agora acabou saindo do jogador do Guarani. O árbitro acabou apitando. Deu falta para a equipe do Guarani bater. Pelo que eu estou entendendo aí das orientações aí embaixo, a bola vai ser jogada dentro da área da equipe do Invictus. É isso aí. Mandou todo mundo lá pra dentro. É o número 5 que vai pra cobrança. Não deu barreira o goleiro, deixou aberto. Vai mandar essa bola pra dentro da área. Eu escutei até agora aqui que talvez possa ir pro gol direto. Vem o número 5 pra cobrança. A bola acaba passando por todo mundo. Vai pro gol direto. Tranquilo pra defesa do goleiro ali da equipe do Invictus. Sai jogando. Já sai tocando. O Guarani tenta apertar. Tem que recuperar. Tomou 2 gols. Os dois no início. Um no início do primeiro tempo e agora o segundo no início do segundo tempo. Precisa no mínimo fazer o gol pra poder incendiar o jogo. Faz ali um chute, a bola acaba ficando com a zaga da equipe do Invictus. Afasta parcialmente, a bola continua ali com a equipe do Invictus. Vai sair cara a cara com o goleiro. Ele pegou, chutou, bateu e o goleiro consegue impedido, fazer a defesa. Impedido. Mas o Bandeira já tinha esticado o braço e deu impedimento aqui para a equipe do Invictus. Falta para cobrar ali a equipe do Guarani. Já saiu tocando. O goleiro já saiu tocando. Vem aqui por baixo, no canto direito do seu vídeo. Vem descendo, agora tá aqui atrás do banco. O juiz acabou não marcando nada. Deixa eu ver. Havia substituições no time do Invictus. O que ele deu aí, João? É lateral e vai ter as substituições agora. Perfeito. Depois pega lá o comissário. São 3. Sim, só um minuto que é bastante gente que vai sair. Ixi, tá fazendo mais alterações do que aquelas. Saiu uns 4. Beleza, João, pega lá depois. Cobrança de lateral. Já cobrado. Perde e ganha danado. Quase a bola bateu no juiz. Fica ali no meio do campo. O Guarani tentando sair. Tentando ganhar espaço. Tentando sair pro seu campo de ataque. Fica melhor para a equipe do Invictus. Mas agora sobrou uma mão ali no meio. Vamos ver se a gente consegue ver aqui o que aconteceu. É, pelo que eu tô vendo aqui, o jogador do Guarani acabou deixando a mão esticada e parece que o dedo do jogador acabou entrando no olho do jogador ali da equipe do Invictus. Tomou amarelo, bro. Subiu o amarelo ali. Pra quem? Você chegou a ver o número da camisa? Não cheguei, Bruno. O João depois, ele pega com a gente. Ele pega ali pra gente. Vem o Invictus, já saiu tocando, ficou com o número 18 aqui embaixo. Saiu, agora com o número 9, vai tentando armar a jogada. Lançou a bola lá na frente, saiu jogando o número 18. Melhor para a equipe do Guarani, que já conseguiu afastar a bola, parcialmente. É lateral para a equipe do Invictus, já mandaram a bola. E o solzão agora do meio-dia começa a pegar aqui na gente, hein? Bruno. Começa a pegar aqui. Pode falar, João. Saiu o número 20, o número 10 e o número 19. Correto. E entra o número 4, o 9, 7. Correto, João. Obrigado pelas informações. O lateral foi cobrado, o juiz acabou marcando ali pra fazer uma reversão. Reversão.
Isso. Bola para a equipe do Invictus. Lateral. Já cobrado. O juiz agora parou de novo o lance e deu... Ele deu lateral para a equipe do Guarani. Ele deu reversão, né, João? Não, na verdade ele deu impedimento. Ah, ele deu impedimento. Deu impedimento não, ali. Não, agora então. É lateral mesmo. Reverteu de novo. Ah, tá. Ok. Lateral para a equipe do Guarani. Já cobrado. A bola sai. Novamente é lateral. Lateral para a equipe do Invictus. Perfeito. Tá numa posição aqui que eu não consigo mais ver, João. Se você se sair de novo, você vai me ajudando. Bola lançada lá para dentro da área da equipe do Guarani. Tá no pé de ganha danado ali. A zaga tá em cima. Não deixa o Invictus sair jogando ali. Agora foi feito um toque lá para dentro da área. E agora a bola acabou voltando pro goleiro. Quase. Sai o terceiro gol da equipe do Invictus. O goleiro já saiu chutando. Já saiu jogando. Deu um chute ali pro meio do campo. A bola fica com a equipe do Guarani com o número 10. Vai fazendo a jogada ali de ataque com o número 11. Muita gente ali da equipe do Invictus. É o número 10 ali que é... Com quase 3 marcando ele. Lateral, já cobrado. A bola fica no pé de ganha danado. Acaba indo pro meio do campo. Fica ali com a equipe do Invictus. Dá o toque errado. Mesmo assim funciona. Passa por todo mundo. Fica com o número 18 que mete a bola pro gol. E a bola acaba ficando com o goleiro da equipe do Guarani. Que já vai sair jogando. Deu um chutão. A bola foi lá na frente. Foi no meio do campo. Fica ali na dividida com o número 8. Número 8 e o número 9 também ali da equipe do Invictus. Fica lá pro meio. Agora um chute por baixo. O juiz não deu nada. Mandou seguir o jogo. Fez um toque na frente, ficou melhor para a zaga da equipe do Guarani, que afastou parcialmente. Volta a bola. Agora voltou aqui atrás a bola, vai sair jogando a equipe do Invictus de novo. Abriu o jogo aqui com o número 9. Volta a bola ali com a equipe do Invictus, vai trabalhando essa bola, vai tocando. Fica com o número 8, tentou passar no meio de 3 jogadores, acabou não dando nada. O juizão até levou o apito ali na boca, mas também não apitou nada. Vem o número 9, talvez agora. Vem a jogada de ataque para a equipe do Guarani. Vai tentando passar no meio de 2 jogadores e a bola acabou voltando. Fica no meio do campo agora ali a confusão. Quando neste momento o juiz acaba marcando a falta para a equipe do Guarani bater. O goleiro sem pressa nenhuma da equipe do Invictus vai pegando a bola ali. Bruno, e logo menos mais substituições em cima do Invictus. Perfeito, muito obrigado, João, pelas informações. Já mais substituições aí, vem vindo. Cruzamento foi feito aqui pela lateral do jogo, do seu campo, do seu lado esquerdo do vídeo. Melhor para a equipe do Invictus, que já saiu jogando. Deu um chutão lá na frente, o zagueiro acabou escorregando. Mas ali agora parece que o jogador do Invictus acabou tropeçando. Tá levando a mão ali, né? No rosto. Pelo que parece. Aconteceu é falta pro time do Invictus. Caiu, tá sentindo o jogador do Invictus, tá no chão. Perfeito. Vamos comentar com o pessoal que tá assistindo aqui com a gente. O Rafael e a Jane assistindo aqui com a gente. Muito obrigado a vocês que estão assistindo e compartilhando. A Suzane Borges também aqui com a gente. A Mariana também aqui com a gente assistindo. Muito obrigado a todos que estão assistindo e compartilhando e curtindo a nossa transmissão aqui. Se você está gostando, manda um pix aqui pra gente pra ajudar a nossa transmissão. A gente agradece bastante. Vem a equipe do Guarani. Vem a equipe do Invictus. Tava tentando chegar na zaga da equipe do Guarani. Não conseguiu, a bola voltou. Fica ali agora. O jogo perigoso ali na zaga. O Guarani avança todo o seu time. Não tenta dar espaço para a equipe do Invictus avançar. Dá certo. A bola fica com o lateral ali. A equipe do Guarani que já sai jogando. O Bandeira acaba erguendo a bandeira ali e marca lateral para a equipe. Pode falar, Lucas. Veio o número 17, Bruno. Vai ter substituição. O João pode confirmar aí pra gente. Sim, só um minuto eu já confirmo quem sai. Ok. Vai ter substituição nos dois times. Substituição nos dois times, então. Número 17 já tá ali, já. Pelo que eu vi. Aí depois você pega, João. Sem problema. Sem pressa.
ele marcou a falta lá em cima, pra você que tá assistindo a gente aí. Ele marcou a falta lá em cima e já vem substituição agora. Entrou o número 15 e o 17. Eu só não consigo saber quem foi que saiu. Aquele o Guarani saiu o número 20. Certo. Pela equipe do Guarani saiu o número 20, entrou o número 17. E do Invicto eu já confirmo. Ok. A cobrança de falta foi feita lá em cima e eles saíram tocando, mas a bola acabou saindo da lateral. Vem a equipe do Guarani tentando ali achar um espaço, mas a bola acaba saindo. Deixa eu ver. Falta para a equipe do Invictus. Não, ele deu tiro de meta para a equipe do Invictus. Tiro de meta para a equipe do Invictus. A bola acabou saindo. Não, ele deu falta. Ele deu falta, Bruno, bem próximo ali da escanteio. Isso mesmo, Lucas. Do time do Invictus saiu o número 6 e entrou o número 7. Perfeito, João. Certinho. Vem a tentativa do toque aqui na frente. Afasta a zaga do Guarani. Fica ali no meio. Tenta fazer o toque. O Guarani vai perdendo por dois gols. O primeiro foi marcado no primeiro tempo, o segundo agora também no segundo tempo. O primeiro no primeiro tempo e o segundo gol agora no segundo tempo, tá, pessoal? Só pra ficar claro. Agora o juiz ali acabou apitando, acabou dando uma falta pra equipe do Invictus bater. Em duas substituição no Invictus agora, Bruno. Perfeito. O João já traz informações pra gente. A Cirlei mandando aqui pra gente, um abraço aqui, mandando aqui, vai Guarani, muito obrigado pela participação. A Michela Santos, vamos Guarani, vamos. O Floriano aqui mandando pra gente aqui também, mensagem aqui, obrigado, viu, valeu pela participação. Chamando a Keila na transmissão, muito obrigado. Agora vamos para substituições aqui. Vai pra trocar o goleiro, Guarani. Saiu o número 13, Bruno. E o número 11. Certo. Repete aí, João. O Guarani vai trocar o goleiro. Ah, vai trocar o goleiro. O número 12 vai ser o número 1. Certo. É o número 16 e o número 14. Certo. Já o João pega pra gente certinho. Mas, ó, trocou e o goleiro. Do time do Invictus, saiu o número 11. Certo. O goleiro do Guarani já entrou? Tá. Ah, tá. Ok. Bola para a equipe do Invictus. Recupera ali o Guarani. Tenta sair tocando. A bola acaba batendo ali no jogador do Invictus. Melhor para a equipe do Guarani. Vai tentar ali. Deu um chute de fora da área. Ficou melhor agora para o goleiro. Goleiro da equipe do Invictus que não trabalhou, né, Lucas? Até o momento. Fez poucas defesas. É, só teve praticamente esse chute de fora da área. Mas que não levou nenhum perigo, né, Bruno? Com certeza. Vem escanteio para a equipe do... É escanteio, né? Escanteio ali. Isso, escanteio para a equipe do Guarani. Escanteio para a equipe do Guarani. Vai jogar a bola para dentro da área. A bola passa por todo mundo, acaba tirando a zaga da equipe do Invictus. Fica com a equipe do Guarani ainda. O chute para o meio e a zaga da equipe do Guarani ainda afasta. Fica um perde-ganha danado ali ainda. Esse perde-ganha danado. A equipe do Guarani em cima, tentando fazer o seu primeiro gol para tentar incendiar o jogo. E você que vai acompanhando a nossa transmissão, que pode participar também através dos comentários e também através do nosso Pix. Manda um Pix aí pra gente, pessoal. Ajuda a gente aí, pessoal. Tem um celular tocando. Passamos dos 18 minutos. O João depois tem que ver se vai dar acréscimo esse jogo. Estamos passando dos 18 minutos, chegando nos 19. Cobrança de lateral para a equipe do Invictus. Fica ali dentro da área da equipe do Guarani. A bola pinga, volta, fica com o número 5, tenta afastar.
Bola agora fica com a equipe do Guarani. Pode ser agora. Pode tentar fazer um golzinho agora para tentar facilitar. Mas a equipe do Invictus está em cima. Já recupera a bola. E o juiz acaba marcando falta para a equipe do Guarani. Tá bom assim, Lucas, a câmera para você? Bom. Tá. Já cobrada a falta. Foi jogada lá para dentro da... Tentou um lançamento lá para dentro da área ali. Tentando sair do seu campo de defesa, Guarani. A bola volta. Fica ali o time do Invictus fazendo pressão. Retoma a bola, número 14. Sai de todo mundo, dá o chute. E a bola acaba ficando com o goleiro da equipe do Guarani. Que foi substituído agora há pouco. A informação foi dada pelo João. Já saiu jogando. A bola foi lá para o meio. A equipe do Invictus afastou parcialmente. A bola fica com o Guarani de novo. Que vai tentando sair jogando. Vem agora a bola aqui pela lateral. Faz um lançamento ali na frente. Melhor para a equipe do Invictus. Opa. O jogador do Guarani tomou uma bolada no rosto. João, repete aí o que aconteceu, por favor. O jogador do Guarani levou uma bolada no rosto. Ele está parado para atendimento agora. Ah, sim. Entendi. Na hora que a bola foi batida, a bola acabou batendo no jogador do Guarani. Acabou pegando no rosto. Beleza. Ele chegou a cair, João? Não, ele só tomou a bolada e ficou meio atordoado. Mas já, pelo jeito, tá tudo certo, já vai voltar. Ah, tá. É que pra gente aqui, a gente não tinha visão. É, fica bem na frente da árvore. Já voltou, já tudo certo. Perfeito. Vem a equipe do Invictus, tentando sair do seu campo de defesa. Vamos ver quanto tempo ele vai dar. Já passamos dos 21 minutos, hein, João? Depois, se você conseguir essa informação. Ok, aí, pode deixar. Aí embaixo não falaram nada. Não, por enquanto ainda não. Ok, vem a equipe do Invictus, vem pela lateral, pode ser a chance de ampliar o placar e matar o jogo. Vem ali, saiu do primeiro jogador de defesa, saiu do segundo, deu um toque pro meio. A bola acabou passando por todo mundo, fica com a equipe do Invictus e a bola acaba ficando nas mãos do goleiro da equipe do Guarani. Que já saiu jogando, a bola já veio aqui pro meio. Afastou, a bola fica com a equipe do Guarani. Vem tentando sair aqui pela lateral. Deu um carrinho, o juiz não deu nada. Agora o juiz marca a falta. Falta para a equipe do Guarani. Ele tinha dado vantagem no lance anterior, mas como não houve procedimento da jogada, falta para a equipe do Guarani. Perfeito, João. E ele vai dar um cartão amarelo ali, pelo que eu vi, hein? Cartão amarelo para o camisa 9 da equipe do Invictus. É isso aí. Ele só não ergueu o cartão, mas ele deu o cartão sim. Ele anotou. Sim, ele anotou ali e fez tudo. Perfeito. Fez o lançamento lá pra dentro da área da equipe do Invictus. A bola voltou. Quando neste momento, aos 22 minutos, ele deu 2 minutos de acréscimo. Encerra o segundo tempo aqui da equipe do Invictus de Araraquara contra a equipe do Guarani de Matão. Pela categoria sub-12. Agora o nosso repórter de campo vai tentar entrevistar quem fez o segundo gol da equipe do Invictus e ver. Também chama o goleiro aí da equipe do Guarani que fez aquelas defesaças no início do jogo e garantiu o placar. Ok, vou procurar aqui o goleiro do Invictus. E o goleiro, acho que ele já foi até pro vestiário já. Não tô vendo mais ele aqui. Que pena. Mas só um minuto que eu já... Sem problema. Alô, Bruno? Pode falar. Tô aqui com o Enzo, autor do segundo gol da equipe do Invictus. Enzo, quem que você quer mandar um abraço nesse gol? Eu quero mandar um abraço, é meu pai, é que tá vendo o jogo, e também é minha mãe. Tá
mãe? Aham. Como que é o nome deles? É o meu pai, se chama Ari, e a minha mãe, Márcia. Certinho, um abraço aí pro Ari, pra Márcia. Valeu, Enzo, muito obrigado, bom jogo. É isso aí, muito obrigado a todos que estão assistindo. Vamos pra um rápido intervalo de 5 minutinhos e a gente volta já já. Ah, ah. Ninguém merece.
Muito bom dia para vocês que estão acompanhando a página do Guarani Esporte Clube aqui da cidade de Matão. Estamos ao vivo para a última partida agora aqui destas três partidas que nós já fizemos ao vivo aqui. Todas elas com os tempos de 20 minutos cada. Vamos iniciar agora. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui que eu tenho que desligar uma situação. E eu já tenho que entrar em contato com o nosso amigo que está lá embaixo. O nosso amigo João, que está lá no campo. Bom dia, João. Tudo bem com você? Está ouvindo a gente aí? Está ouvindo a gente aí? Não pegou aqui. Bom, enfim, enquanto o João vai se ajeitando lá embaixo, vai pegando a escalação, vai pegando as numerações, enfim, a gente vai iniciar então esse terceiro jogo aqui da categoria, que se eu não me engano é o Sub-15. Pode falar, João. Alô, Bruno. Pode falar. Pelo jeito agora eles estão vendo que tem um jogador que entrou no campo com... Que entrou no campo com o quê? Entra um pouquinho no campo. Quando você entra atrás aqui do banco aqui, a gente perde aqui o sinal. Alô, você tá ouvindo? Isso, pode falar. É que um jogador tinha entrado em campo com chuteira de grava de alumínio. Ah, tá. Tava dando uma verificada lá. Ah, tá. A chuteira com trava de alumínio, então, foi proibida ali. O pessoal pediu pra tirar. Isso, não pode. Perfeito. Aí, assim que possível, eu já vou atrás das escalações dos times. Ok. Perfeito, então eles estão analisando isso aí. Então, o jogador foi trocar a chuteira, é isso? Isso, exatamente. Perfeito. É jogador da equipe do Guarani ou jogador da equipe do Invictus? Do Invictus. Ah, tá. A escalação depois você passa pra gente, pode mandar foto aqui em cima. Ok, tranquilo, a mesária tá vindo lá, eu já vou ver com ela. Perfeito. Tudo certo, os jogadores no aquecimento. O jogador tá do seu lado aí, João? Onde que ele tá trocando a chuteira? Foi pro vestiário? Eu acho que ele foi pro vestiário, porque ele não tá mais em campo, não. Entendi. Deixa eu contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, tá com 10 jogadores ainda. Se não me engano, já entrou outro no lugar dele já, até ele se ajeitar. Ah, tá. Ok. Juiz voltou. Tá... Voltou. Voltou pro campo já. É o número 2. Qual categoria que é essa aqui, João? É a sub-15, ou sub-14 ou sub-13? Dá uma conferida aí. Quando, neste momento, o juiz apita e inicia o primeiro tempo contra a equipe do Guarani. E Guarani do... Perdão. Neste momento... Opa, já marcou uma falta ali já, no jogador número 11. Estamos iniciando aí o jogo da equipe. O João vai pegar pra gente lá as categorias. Tem aí, João? É, sub-13 agora. Então tá. Então começou agora a primeira parte, o primeiro tempo da equipe do sub-13 entre Guarani e Invictus de Araraquara. Estamos começando então mais uma transmissão aqui pra vocês. É um vídeo contínuo, a gente não parou, então é o mesmo vídeo desde a primeira transmissão até agora. Desde o primeiro jogo até agora. Vem a equipe do Invictus, tá de amarelo. Tentou chegar dentro da área da equipe do Guarani. O Guarani consegue afastar. Tenta armar sua primeira jogada de ataque. Veio aqui, a zaga do Guarani consegue... A zaga do Invictus consegue afastar. A bola sai, é lateral para a equipe do Guarani. Não saiu. A bola não saiu. Entrou atrás da árvore aqui, me enganou. A bola volta. A equipe do Invictus tenta armar a jogada. Agora lá por cima, no seu canto direito, no canto superior, lá em cima do esquerdo do seu vídeo. Melhor para a equipe do Guarani, que consegue afastar a bola. A sobra ali ia ficando com o Guarani, mas a equipe do Invictus já consegue recuperar. Vem o Invictus, tentando fazer sua primeira jogada de ataque, quando neste momento o juiz acaba apitando. Falta para a equipe do Invictus cobrar.
Muita reclamação, né, o João, lá embaixo lá da arquibancada? Isso, ela vem direto da arquibancada esses gritos. Não gostaram muito da falta marcada, não. Com certeza. Vem cobrança de falta para a equipe do Invictus. Vai jogar lá dentro, lá perto da entrada da grande área do goleiro, hein? Vem no levantamento. A bola foi lá em cima já do Guarani, afasta parcialmente. A bola volta para a equipe do Invictus. Fica ali no bolo, perde e ganha danado ali no meio do campo. Sobra a bola, volta ali para o Guarani, que vai tentar sair, tentar armar o contra-ataque. Vem descendo, joga aqui pela lateral direita do seu vídeo. Vai descendo, conseguiu passar pelo primeiro, passou pelo segundo. Quando tentou passar do terceiro, a bola acaba voltando para o time do Invictus. Mas o Guarani já consegue recuperar a bola. Tenta sair jogando ali pelo meio. Quando neste momento o árbitro apita de novo, é falta para a equipe do Guarani. Pelo jeitão vai jogar a bola dentro da área. Jogou a bola dentro da área da equipe do Guarani, da equipe do Invictus. O Invictus consegue afastar parcialmente, a bola volta para o Guarani quando o juiz agora marca mais uma falta ali para a equipe do Guarani, para a equipe do Invictus. Vem o Invictus, já saiu jogando aqui pelo lado do campo, tentando achar o espaço. O Guarani em cima, não deixa o Invictus sair, já consegue recuperar a bola. A bola acaba saindo lateral para a equipe do Invictus cobrar. Já cobrado. Bola com o jogador do Invictus. Vai jogando aqui pela lateral. Vai tentando sair desse campo do jogo. A bola acaba batendo na mão do jogador. O juiz não deu nada. O jogo fica preso aqui pela lateral do seu vídeo. No canto direito. Lateral. A bola acaba saindo. Jogo pegado. Não o pessoal do Guarani avança toda a marcação. Não deixa ninguém sair. Vai mandar a bola pra dentro da área. Saiu do primeiro marcador. Quando chegou no segundo, mandou a bola pra dentro do gol. A bola bateu no goleiro. Um perde e ganha danado ali. O goleiro fez uma boa defesa, mas a bola voltou nos pés do jogador do Guarani, que agora deu a sobra por contra-ataque da equipe do Invictus, que vai saindo jogando. Já tá aqui no meio do campo. Mandou a bola lá pra dentro. Tentou mandar a bola dentro da área do Guarani, mas a bola volta. Essa é a categoria sub-13. Se você está assistindo pelo Facebook, curta e compartilha a nossa transmissão. Manda um pix aí pra gente, nosso telefone está aí do lado. Ajuda a gente aí nessa transmissão ao vivo. O jogador lá em cima do Guarani veio por baixo, rouba a bola, sobra e agora fica ali de novo. Afasta a zaga do... Oh, meu Deus do céu, desculpa pessoal, eu tô errando bastante hoje. O meu aparelho novo está atrapalhando bastante a narração. Lateral cobrado da equipe do Guarani. Dois em cima dele. A bola acaba saindo. Lateral para a equipe do Invictus. Já cobrado. Vai voltando o jogo. Ali pelo meio. Vai tentando organizar. Vai pondo a bola no chão. Vai tentando tocar. Já chega lá no seu canto esquerdo do vídeo. Vai tentando descer. Saiu ali cara a cara com o goleiro. Fica melhor ali com o goleiro da equipe do Guarani que saiu. E já recuperou a bola para a equipe do Guarani. Vai sair chutando. Deu chutão. Bola pro meio. Fica ali com a zaga da equipe do Invictus, que já vai chutando, já vai saindo tocando. Deu um toque na frente. Vai fazendo ali o toque para tentar sair da zaga do. Tenta sair da marcação do Guarani. Mas a bola volta pro Guarani. Já vai tentando ali fazer uma jogada de ataque. Vai tentando organizar. Vai tentando colocar essa bola no chão. Mas o Invictus está em cima. Manda dois jogadores para cima. Agora o toque lá na frente. O jogador do Invictus acaba chutando, a bola bate no jogador do Guarani. Lateral para a equipe do Invictus. Vem o Invictus. Manda essa bola para o meio. Ali não bate, não perde, ganha danada. A bola chegou até bater no braço do jogador, mas o juiz não deu nada. Agora numa chegada mais dura ali, o jogador do Guarani ficou no chão. Mesmo assim a bola fica com o jogador do Invictus, que vai saindo jogando. Deu um toquinho mais embaixo aqui pro 14. Ele ameaçou chutar, foi travado. Fica com o 16, que bate pro gol. E a bola acaba passando do lado do goleiro, sem perigo algum pro goleiro ali da equipe do Guarani. É tiro de meta pra equipe do Guarani. Dá o chutão o goleiro da equipe do Guarani. Saiu jogando. A bola ali ficou parcialmente com a equipe do Invictus. O Guarani afasta. Fica com o Invictus agora, que vai tentar sair jogando. Vem ali pelo meio.
A bola acaba voltando, é do Guaradi de novo. Deu um chapéu aqui, agora passou pelo jogador do Invictus. Mandou a bola na frente. Pode sair cara a cara com o goleiro, mas ficou melhor para a zaga do Invictus, que chegou e afastou a bola. Muito obrigado a todos que estão assistindo e compartilhando essa transmissão. O José Luiz aqui mandando, vamos Guarani! A Clarice Fernandes mandando coraçãozinho aqui pra gente. A Michela Santos, vai pra cima do... A Clarice mandando aqui, Fernandes, meu gato. A Michela mandando aqui, presta atenção, juiz. O João ali em cima também comentando com a gente. Vamos que vamos, Guarani. Reversão do lateral. Reversão agora do lateral. Muito obrigado a todos que compartilharam e curtiram essa transmissão. O Vinícius perguntando agora que sub que é, o sub 13. Quando neste momento o juiz acaba marcando penalidade máxima agora para a equipe do Invictus. Pênalti para a equipe do Guarani. Guarani, perdão. É, o jogador, o jogador acabou, na hora que o chute foi para dentro da área, o jogador acabou levantando a perna e quando ele levantou a perna, ele acabou levantando o braço também. E a bola pelo acabou batendo na mão do jogador. É o camisa 10. Fala de novo, João. Pelo visto, quem vai pra cobrança é o camisa 10 da equipe do Guarani. Perfeito. Vem cobrança de pênalti pra equipe do Guarani. Pênalti marcado agora. Deixa eu só pegar aqui certinho. Pênalti marcado agora aos 8 minutos de jogo. Vem o número 10 pra cobrança. O juiz ainda não autorizou. Juiz conversando bastante ali, orientando. Vai autorizar a batida. Autorizado pelo árbitro, vem o número 10, correu, bateu e gol! Gol é do Guarani! Abre o placar aqui, aos 8 minutos de jogo, na cidade de Matão, no estádio Genésio Gandim. Agora, de pênalti, 1-0 para a equipe do Guarani. Vamos atualizar o placar. Já atualizado o placar aqui. Vem a equipe do Invictus. Agora tem que correr atrás do resultado. Aqui no canto. Ficou fora do nosso ângulo de visão. Retoma o Guarani. Vem o número 11. Tocou para o meio. Pode ser agora a chance do segundo gol. Ficou ali travado na marcação. Tem três em cima dele. Ficou melhor para a equipe do Invictus, mesmo assim saiu jogando o Guarani, jogou a bola para dentro da área, a bola acaba ficando com o Invictus, que afastou parcialmente, a bola fica ali com o Guarani ainda, vai tentar armar mais uma jogada, mas o Invictus consegue recuperar, faz um lançamento na frente, eu acho que está impedido, mas a bola acaba ficando com o goleiro da equipe do Guarani, que tranquilamente pega ela e já sai jogando, manda essa bola para o meio, a bola fica com o Guarani. Passou, é do número 11, saiu cara a cara com o goleiro, deu um chute, o goleiro acabou defendendo a bola aqui, tava indo por cima, hein, quase saiu o segundo agora do Guarani. Goleiro do Invictus agora invitou o que seria o segundo gol do Guarani, hein. Vem o Invictus tentando sair do seu campo de defesa. Não consegue, a bola fica ali, não perde e ganha danado ali por cima. Pessoal pedindo bastante a falta ali agora. Mesmo assim a bola passou. O juiz acabou dando impedimento. A bola ia passando ali pelo jogador ali da equipe do Guarani. Ia passando pela zaga, mas aí o bandeirinha acabou esticando o braço. Impedimento marcado, já cobrado. Lá com o número 4. Muita reclamação do Barranco. Já passamos dos 10 minutos do primeiro tempo. Vem ali o número 9. Fez o toque para o meio, mas ainda ficou com o Guarani. Vem, vai, talvez um chute. Ali travado pela zaga. Quase bateu. Se batesse ali, hein, Lucas? Talvez, hein? Quem sabe? Poderia faltou ter. Faltou o chute, né, Bruno? Faltou o chute, mas ele também acabou sendo travado pela marcação ali, que estava em dobro em cima dele. Número 9 ali. Se enrolou todinho, Bruno. Também. Vem a equipe do Invictus, tentando sair do seu campo de defesa, tentando armar uma jogada de ataque, tentando levar perigo para o gol da equipe do Guarani. A jogada está lá em cima, sobra para o Invictus, agora quem sabe, fez o toque para o meio e acabou batendo na zaga do Guarani.
fica no meio ali de todo mundo, um pé de ganha danado, de cabeça pra cá, chute pra lá. Agora sim fica com a equipe do Invictus, que vai saindo jogando lá pro seu canto superior esquerdo do seu vídeo, quando nesse momento o juiz acaba apitando, dando a falta pra equipe do Invictus. Vai vir bola pra dentro da área da equipe do Guarani, hein? Já passamos dos... Estamos chegando nos 12 minutos de jogo agora aqui. 1-0 para a equipe do Guarani. Só pedir pro Lucas tomar cuidado nesses zooms, porque o pessoal que está em casa assistindo no celular pode ficar meio tonto. Deixa eu tonto aqui agora. Dá uma calibrada no zoom aí. Vai mandar a bola para dentro da área da equipe do Guarani. O árbitro já está autorizando. Autorizado pelo árbitro. Vai vir bola para dentro da área do Guarani. Passa por todo mundo. Bate na zaga, acaba sendo afastada. O jogador tenta dar de carrinho, bateia pro gol! O goleiro fez uma defesaça agora ali, da equipe do Guarani. O primeiro jogador que pegou na bola tentou... Eu achei que ele fosse armar uma bicicleta, não conseguiu. A bola sobrou pro meio da área, o jogador da equipe do Invictus bateu pro gol e fez e obrigou o goleiro do Guarani a fazer uma defesaça. Agora vem o escanteio para a equipe do Invictus. Cobrado, a bola acabou saindo e ficou ali um tiro de meta para a equipe do Guarani. Ô João, levanta o nome para a gente do goleiro que fez essa defesaça agora do Guarani. Um minuto. Ok. Quase, quase, hein, Lucas. Foi uma chance boa ali, Gabriel, de placar, mas o goleiro fez uma ótima defesa. Gabriel, não. Repete para mim. É Gabriel, o nome do Gabriel. Goleiro. Goleiro da equipe do Guarani, Gabriel, fazendo belas defesas aqui, que vocês estão assistindo aqui pela nossa transmissão, pela página do Facebook do Guarani Esporte Clube de Matão. É cobrança de falta. Em cobrança, já foi lá pro meio. Dentro da área do Invictus, é perigosa. O número 11 de novo, levando, dando trabalho ali. Tem dois marcadores em cima dele. Ele sai da marcação, toca um pouco mais atrás, mas a bola acabou ficando ali com o jogador do Invictus, que já saiu jogando. Vai tentando armar o contra-ataque. Passou do primeiro, no segundo acabou ficando. Sobrou a bola pro Guarani. Vem o Guarani, tentando, saiu do primeiro. Já tocou aqui embaixo. Fez o lançamento para dentro da área. Acabou passando por todo mundo. Fica com o jogador do Guarani, mas a zaga do Invictus afasta. Parcialmente, a bola volta. É do Guarani. Vai lá por cima. Sai do primeiro. Pode ser agora. Fez o toque para dentro da área. A bola subiu e acabou passando do lado do gol. Levou um susto agora o goleiro da equipe do Invictus, porque a bola, se pingasse, poderia mudar de direção e acabar encobrindo ele. Esta que é a categoria sub-13 aqui no estádio Genésio Gandim, na cidade de Matão. Você vai acompanhando ao vivo pela página do Facebook do Guarani Esporte Clube de Matão. Vem a equipe do Invictus, tentando sair do seu campo de defesa. Até o momento o Invictus teve algumas chances de bola parada e todas as outras chances armadas pela equipe do Invictus foram de bolas pelo meio de contra-ataque. Vem agora a equipe do Guarani, de novo, é o número 11, aqui pelo lado do campo, mas ficou melhor para a zaga da equipe do Invictus, que consegue afastar parcialmente. Tá lá no perigo ainda, mas consegue dominar, sai tocando, deu um chutão, a bola vem aqui para baixo. Vai tentando sair jogando, não consegue, a bola volta para a equipe do Guarani, que dá um chute, a bola acaba ficando com o goleiro da equipe do Invictus de Araraquara. A equipe do Invictus tem... Tá uma marcação individual nesse 11 aí, hein, Bruno? Tá dando trabalho, hein? Com certeza, tanto é que eu tô vendo dois em cima dele toda hora. E vem ele de novo ali no meio, tentando abrir o espaço. Toque no meio, número 6 da equipe do Invictus consegue afastar. Agora ali a equipe do Guarani tentando pressionar. A equipe do Guarani pressiona, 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 mas não tá conseguindo converter essa pressão em gols. E agora falta para a equipe do Guarani ali na entrada da área. Olha aí, uma boa oportunidade agora do Guarani fazer o segundo. Pode ser agora. Vem o número 8 para cobrança.
O juiz organizou a barreira. O goleiro pediu 2. Agora o juiz gesticula. O que ele tá pedindo lá? Ô João, o que você tá vendo aí? Não tô conseguindo entender o que tá acontecendo. Eu vou falar com o pessoal do Guarani ali agora. Acho que ele tá pedindo pro pessoal do Guarani sair do campo. É exatamente isso. Pedindo pra se retirar. Ele não quer que ninguém que não seja do clube, que ninguém que esteja jogando, que saia, né? Ele pediu pra todo mundo sair. É, todo mundo que estava atrás do gol, ele pediu pra se retirar. Opa, temos uma informação nova aí. Pelo jeito ele... alguma coisa pro menino. Vem o cruzamento pra dentro da área, passa por todo mundo, a bola acaba subindo. Fica ainda ali no meio da confusão. A bola acaba sendo afastada. Fica ali pro meio, mas melhor agora pra equipe do... pro goleiro da equipe. Do Invictus. Então foi uma confusão ali, então. Ele deve ter falado alguma coisa pro jogador do... Isso, o juiz não gostou muito e pediu pra se retirar. Entendi. Ô João, esses juízes eles estão com rádio? Não, não, é no... Tá no ouvido mesmo. Isso. Entendi. É que porque poderia ser o bandeirinha que poderia ter avisado. Mas tranquilo. Não, não, eles estão à moda antiga mesmo. Beleza. Vem ali o toque. Acabou batendo na cabeça do jogador do Guarani. Voltou, é do goleiro. Vai sair jogando, vai dar o chutão. Fez o chute. Pro meio do campo, já até passou, é pro número 11, todos os chutes estão buscando esse número 11, tem dois marcando ele aqui. Agora o número 5 do Invictus, sai jogando, toca aqui pro número 16, faz o toque lá pro meio da área, a zaga consegue afastar, o Invictus vai perdendo o jogo por 1-0, essa é a equipe sub-13. Agora deu um pé alto ali o juiz, acabou dando a falta, falta pra equipe do Invictus. Todas as cobranças de falta do Invictus levaram perigo agora para a equipe do Guarani. Vamos ver essa cobrança agora, vamos ver se eles vão aproveitar. Vai perdendo o jogo por 1-0. Passamos dos 19 minutos, vamos ver quanto tempo ele vai dar de acréscimo. Se o João tiver alguma informação a respeito de acréscimo, pode pegar depois e passar. Pelo jeito não está dando nada, nenhum jogo teve até agora. Ok. Mas tivemos muitas interrupções, deveria dar pelo menos um minutinho aí de acréscimo. Passamos sim, dos 19-20. Até alguma coisa. Autorizado pelo árbitro a cobrança de falta. Mandou lá pro meio da área. Pô, passa por todo mundo, acaba ficando com o número 13. Mas mesmo assim o juiz. O bandeirinha acabou levantando. A bandeira deu impedimento. Vai ser cobrada ali pela equipe do Guarani. Passamos dos 19-40. Estamos chegando no finalzinho do jogo. Tivemos muitas interrupções, ele tem que dar pelo menos um minuto aí de acréscimo. Vem o chute. A bola acabou indo pro meio, o jogador acabou virando quase uma meia bicicleta ali no meio, tentou jogar a bola para dentro da área da equipe do Invictus, mas a bola acaba ficando com a zaga. Agora falta para a equipe do Invictus bater, já sai tocando. Toque pro meio, a zaga afasta de novo. Mesmo assim ainda fica com o Invictus, que vai chegando ali com o número 8. Entra dentro da área, mas fica melhor agora pra equipe do Guarani, que já afasta. Mesmo assim o juiz já deu que a bola saiu. É escanteio pra equipe do Invictus, quem sabe agora. Passamos dos 20 minutos de jogo. Já cobrado, vem o Invictus. Outro escanteio pra equipe do Invictus. Saiu tocando agora, rápido, pelo jeito, agora ele provavelmente não vai vir jogada pra dentro da área. Só aqui eu tô contando 1, 2, 3, 4, 5 jogadores, 6 jogadores dentro da área do equipe do Guarani. Vem o toque, a bola acaba indo rasteira. Agora o juiz acaba marcando o pênalti. Penalidade máxima pra equipe do Invictus bater. A bola foi lançada dentro da área. O jogador do Guarani tentou afastar e foi quase exatamente o mesmo lance. Daquele lance aqui do pênalti, né, Lucas? Foi quase isso, o mesmo lance. A bola acabou batendo no pé do jogador e depois tocou na mão dele. Que pecado. Jogadores do Guarani dando muita força para o goleiro, hein, Bruno? Quem sabe, hein? Gabriel... Pode falar, João. Goleiro Gabriel. Fala de novo. Alô? Não tá saindo. Alô? Aí.
goleiro Gabriel do Guarani, a chance de brilhar no jogo. Com certeza. Vem o número 5 para a cobrança da equipe do Invictus. Pode ser agora um empate. O goleiro ali recebeu muito apoio dos amigos. Quem sabe agora? Já autorizado pelo árbitro. Ele correu, bateu, o goleiro defendeu no rebote! Gol! Opa, opa! O Bandeirinha mandou voltar. O Bandeirinha volta a voltar. É porque pelo jeito foi o mesmo jogador que cobrou, rebateu o chute pelo jeito. Ele mandou voltar o pênalti. Mandou voltar o pênalti, bro. Ele deu que o goleiro se adiantou. Porque ele esticou a bandeira. Eu vi aqui no replay. Ou ele viu que o goleiro se adiantou, ou alguém invadiu a área na hora da cobrança. Pelo jeito foi o goleiro que se adiantou, ele disse. Ok. Ele vai dar amarelo pro goleiro. Não. Ele vai conversar com o goleiro. Ele voltou à cobrança. Muita reclamação aí embaixo. Pode deixar o microfone ligado, viu? Ô, João. Autorizado pelo árbitro de novo. Vai vir a nova cobrança do pênalti. Correu, bateu e o gol! Gol do Invictus aqui na cidade de Matão, na cobrança do pênalti. Aos 23 minutos do primeiro tempo da equipe sub-13. Faz o primeiro gol aqui, a equipe do Invictus empata a partida aos 23 minutos de jogo. Ô João, já olhou pro cronômetro quando nesse momento ele encerra a partida. 1-1 agora aqui. Ô João, pega ali quem fez o primeiro gol e o segundo gol, João. Só pra gente... Só um minuto. Ok. Ok. Ah, tá. Tá chegando ali o camisa 10, já vou... Bruno, tô aqui com o Cauã, ele que fez o gol da equipe do Guarani. Quer mandar um abraço pra alguém, dedicar o gol pra alguém? Um abraço pra minha mãe, quero dedicar ela. Muito obrigado, vamos pra cima, Guarani. Bora. Parabéns aí, autor do gol do Guarani, que termina 1-1 o primeiro tempo. Beleza, João, vamos pra um rápido intervalo de 5 minutinhos e a gente volta já. Vamos lá, pessoal, vamos para o segundo tempo da partida entre Guarani e Invictus pela categoria sub-13. Já estamos ao vivo aqui de novo. João, dá um oizinho aí se você estiver ouvindo a gente, só para mim ver se o microfone está captando. Acho que não. Bom, já começamos aqui o primeiro minuto do segundo tempo. Bola com a equipe do Invictus. Lembrando que está 1-1 o jogo. A bola sobrou, ficou ali para o goleiro saiu errado! E o juiz acabou marcando penalidade máxima para a equipe do Guarani. Com menos de um minuto de jogo, infelizmente, o goleiro acabou saindo e pegou no jogador do Invictus. E agora é marcado o pênalti com menos de um minuto de jogo para a equipe do Invictus bater. Camisa 13 vem para a cobrança. Camisa 13 do Invictus veio para a cobrança. Uma bola jogada no meio da área ali. Uma bola boba. O goleiro acabou se adiantando. E acabou fazendo ali o pênalti. Vem a cobrança. Vem para a cobrança o número 13. Correu. Bateu. Gol! Gol! É do Invictus. De pênalti. O segundo gol da equipe do Invictus agora no primeiro minuto do segundo tempo. Vamos atualizar o placar.
2-1 agora para a equipe do Invictus, com menos de 2 minutos de jogo. Um pênalti ali marcado pelo próprio goleiro na hora que ele saiu para tentar pegar a bola. Agora vem o Guarani, que estava com a vantagem, agora precisa correr atrás do prejuízo. São 2 pênaltis para a equipe do Invictus, 2 foram convertidos. Vem ali o Invictus, tocando a bola no seu campo de defesa, tentando sair para o jogo. Marcou o primeiro gol no finalzinho do primeiro tempo, marcou o segundo gol no início do segundo tempo. E vem agora o Invictus tentando jogar. As reclamações ainda continuam aí embaixo ainda, João? Não, é o treinador Guarani orientando os jogadores só. Ok. Tiro de meta para a equipe do Invictus, vai ser cobrado. Cobrou curtinho, já saiu jogando. Tem 3 jogadores do Guarani em cima, fazendo a pressão. Quase toma a bola. Continua a pressão ali da equipe do Guarani, consegue afastar parcialmente. A bola volta. E agora o juiz ali acaba dando a falta para a equipe do Invictus. Vem cartão. Não, é cartão para a equipe do Invictus, é falta para a equipe do Guarani. Deu cartão ali. Passamos os 3 minutos de jogo. Foi cartão amarelo pro número 5 da equipe do Invictus. A Michela Santos comentando aqui: vamos, Guarani! Mandando aqui: isso aí, é o bagaço. Boa, Guarani! Valeu pelo gol, obrigado. A Sônia também, a Sônia Cláudia Pereira mandando aqui também. Um abraço. A Janaíne mandando aqui: vamos, Leonardo, acerta o gol. O pessoal participando aqui ao vivo com a gente. Cobrança de falta para a equipe do Guarani, já cobrado, lançamento para dentro da área, passa por todo mundo e acabou passando do lado do gol ali da equipe do Invictus. Quase um gol ali direto. Quase que por cobertura, né? Porque é o sub-13, então. E o gol é o gol normal, gente. É o gol de 7 metros por 2,40 quase. Se não me engano, é 2,40, 2,30. Então, para a criançada, acaba ficando qualquer chute por cima um perigo. Vem a equipe do Invictus. Saiu tocando, Guarani em cima, avançou todo o time. Tá em cima aqui, não tá deixando sair o Invicto. Agora lá na torcida, o pessoal gritando o nome do Juninho. Vem ali o número 6, o Guarani tentando entrar no campo de ataque da equipe. Tentando entrar no campo de defesa da equipe do Invictus. Vem o número 11 aqui de novo, marcado por 3 marcadores. E agora o juiz marca a falta. Falta para a equipe do Guarani. Vem cartão, é o número 2. Juiz não tá economizando nos cartões, não. Já foram 2 cartões até agora, pelo que eu vi. Só da equipe do Invicto. Vem cobrança de falta para a equipe do Guarani. Cobrou, jogou a bola para dentro da área. Zaga do Invictus afasta. Volta a bola com o Guarani. Deu um chapéu, passou pelo marcador. Vem o número 5 tentando descer. Aqui pelo lado direito do seu vídeo. Do lado esquerdo do seu vídeo. Agora avançou ali, a bola acabou saindo. É lateral para a equipe do Guarani. Dois a 1 para o time do Invictus. Os 2 gols marcados de pênalti. O primeiro pênalti marcado no finalzinho do primeiro tempo. O segundo marcado agora no início do segundo tempo. Vem o Guarani fazendo pressão no time do Invictus, que não consegue mais sair do seu campo de defesa. O Guarani retoma a bola, vai saindo pro jogo de novo. E agora a bola acaba saindo, é lateral para a equipe do Invictus cobrar. Lateral cobrado, fica a bola pingando ali para dentro. Deu um chapéuzinho, saiu do marcador, mas aí o juiz acabou apitando, deu uma falta para a equipe do Invictus. Quem sabe agora o Invictus consegue sair do seu campo de defesa. Já autorizado pelo árbitro. Vai levantar essa bola. Levantou, mandou aqui para a área, para o campo de defesa da equipe do Guarani. Vem o time do Invictus, quem sabe agora pode tentar sair jogando, mas a bola acaba saindo, lateral para a equipe do Guarani.
Muito obrigado a todos que estão assistindo essa transmissão. Se você gostou, faça um pix aí pra gente. Aí no cantinho tem um número pra você. É o número de telefone. Ajuda a gente aí nessa transmissão. Vem a equipe do Guarani. Tentando sair ali do seu campo de defesa agora. Agora é o Invictus que começa a pressionar. Vai o Invictus tentando armar a jogada. Passa ali pelo número 3. Pode ser agora. Lançou no meio de 2 e ficou melhor ali para o goleiro do Guarani que saiu. Pegou a bola e já saiu jogando. Deu um chutão. Sobrou para o número 11. Vai ficar cara a cara com o goleiro. O goleiro saiu do gol. Ele deu um chute e a bola acaba batendo no goleiro. Ele ficou cara a cara com o goleiro. Deu um chutinho. Deu um toquezinho por cima. A bola acabou batendo no goleiro e saiu. É escanteio para a equipe do Guarani. Que chance, hein, Lucas? Ah, uma grande chance, né, Bruno? Um goleiro agarrou, né? O goleiro pegou. E seja um... Tá bom, é isso aí. O João depois tenta pegar o gol de empate do Guarani tá amadurecendo, hein? Oi? Gol de empate do Guarani cada vez mais próximo. Provavelmente sim. Já foram várias jogadas aqui. E agora o juiz acabou marcando impedimento para a equipe do Guarani. É falta para ser cobrada agora pela equipe do Invictus, que já cobrou, já saiu jogando. O juiz acabou dando a falta. Falta para a equipe do Invictus. Vai ter substituição? Substituição aí, ô João? Saiu 14? Sim, entrou o camisa 14 e saiu o camisa 9. Ah, tá. Ele tirou o número 9. Ok. Tá cansado o jogador? Ou... Ah, ele saiu bem exausto. Calor tá complicado. Já cobrado. A bola fica lá com o Guarani. O Invictus consegue recuperar. Jogou a bola no meio da área. Não tem a marcação. Ficou cara a cara com o goleiro. Vai bater. Não bateu. Ficou o número 9. Deu um toquezinho. Mas que chance, hein? Que chance que perdeu agora o número 9. Ele ficou cara a cara com o goleiro. Poderia ter chutado. Não chutou. Quando ficou marcado, ele acabou dando um toquezinho. Aí ficou fácil pro goleiro do Guarani. Continua 2-1 agora aqui no estádio Genésio Gandim. A vantagem para a equipe do Invictus, que vem chegando. Deu um chute, a bola bateu na zaga. Voltou. O rebote ainda é do Invictus. Deu um toquinho mais atrás ali. Tentou sair da marcação, mas a bola volta, fica parcialmente com o Guarani. Consegue recuperar. Quem sabe agora pode sair num contra-ataque, mas a bola acaba ficando no meio ali. Passamos dos 9 minutos de jogo. O juiz deu uma falta. Falta ali para a equipe do Guarani. Já vai ser cobrado. Muito obrigado a todos que estão participando dessa transmissão. Vai ter substituição na equipe do Invictus. Ok. Substituição na equipe do Invictus. Já saiu. Saiu camisa 9 e entrou camisa 4. Correto. Não, camisa 9 não. Camisa 6. Então, dá um camisa 6. Saiu camisa 6. E entrou camisa 4. Ok. O Caio Lúcio aqui participando com a gente. Vamos, Guarani! A Sônia, tira daí, gente! Boa! Mandando aqui o pessoal participando com a gente aqui pelos comentários do Facebook. Curta e compartilha a nossa transmissão. O Caio Lúcio, vamos, Guarani! Vamos lá! Cobrança de falta para a equipe do Guarani. Vai levantar, vai jogar a bola para dentro da área. A bola acaba batendo na zaga da equipe do Invictus. Fica parcialmente com a equipe do Guarani. O Invictus em cima, não deixa o Guarani chegar. Agora a bola acaba sobrando ali para a equipe do Invictus. Fica segura ali com o goleiro. Que já dá o chutão para frente. Buscando ali o jogador no meio do campo. Faz o toque mais no meio. Volta lá para a lateral, a bola acaba escapando. Perdeu uma chance de contra-ataque, a bola voltou lá por cima. Fica com o número 5. O Invictus consegue recuperar. Sai tocando. Agora no meio. Pode ser que abra o jogo. Já abriu o jogo aqui pela lateral. Pelo número 6 do Guarani. Acabou voltando a bola. Fica com o número 7. O número 3. Na dividida da bola ali, a falta acabou sendo marcada para a equipe do Guarani. Falta cobrada. Acabou passando pela marcação, é pro número 11 de novo. Vem ele ali correndo, passou pela marcação do número 7, entrou dentro da área. Pode ser agora o chute, saiu cara a cara com o goleiro, mas aí a bola acabou correndo um pouco mais que o jogador. E a bola acabou ficando com o goleiro, que já saiu jogando, chutou aqui pro meio. Acaba ficando a bola com a zaga do Guarani, que já sai jogando, dá um chutão. Ela acaba ficando ali no meio, perde ganha danado. Agora que o Invictus consegue jogar.
Estica a bola lá no canto. O zagueiro pede impedimento. O juiz não deu nada. Fica lá em cima. O Invictus fica em cima. Tentando agora fazer, quem sabe, o terceiro gol. O Guarani precisa desse segundo gol para pelo menos empatar o jogo. Passamos agora dos 12 minutos. Pera aí, deixa eu ver. Passamos agora dos 12 minutos do segundo tempo. Ô, João, confirma aí embaixo se o jogo ele vai até os 20 ou até os 25. Que agora é, eu não até mais. Os 20. Até os 20, ok. Isso. Já é meio-dia, pessoal. Por isso que o sol tá forte, assim, tá? Pra quem tá acompanhando na transmissão, o sol tá forte porque já é meio-dia, tá? Vem a equipe do Invictus. Consegue retomar a bola. Toca no meio, mas acabou passando pelo jogador. Ficou melhor pelo goleiro. Que acaba saindo e pegando a bola. Mas o juiz marcou alguma coisa mais ali. E o goleiro já vai sair tocando. Deu chute. Pra frente. Fica com o número 11, sempre buscando o número 11 aqui da equipe do Guarani. Toca no meio. Quem sabe agora, pode ser um empate pro número 10. Na marcação, o juiz acabou marcando a falta. Falta para a equipe do Guarani. Muita reclamação aí embaixo, né, João? Ah, o pessoal do time do Invicto não gostou muito da falta marcada, não. Se eu não me engano, essa já é a terceira ou quarta falta já para a equipe do Guarani, assim. Sim, vamos a terceira ver a falta mais próximo do gol. E numa dessas, acaba guardando. Com certeza. Vem o número 10 e o número 3 ali para cobrança. Eles estão decidindo quem vai cobrar. O goleiro pediu 4 na barreira. Deixou o canto livre. Quem sabe agora. Ficou só o número 10 ali para cobrança. Ele vai correr, bateu, a bola foi por cima e acaba indo direto nas mãos do goleiro que faz a defesa. E já sai jogando, já deu chutão. A bola passa. Acaba ficando com o jogador do Invictus. Leva a jogada lá para a lateral. No canto direito do seu vídeo. Lá por cima. A bola volta. Tá na zaga. O número 10 faz a pressão ali. Vem pro meio. Vem a equipe do Guarani, do Invictus tentando fazer o seu terceiro gol. Toca no meio. Livre de marcação. Pode girar. Girou, deu toque, mas aí o bandeirinha aqui embaixo já esticou a bandeira. Impedimento marcado para a equipe do Guarani. Do Invictus, perdão. Já cobrada a falta do impedimento. A bola acaba voltando, fica com a equipe do Invictus. Melhor para a zaga do Guarani, que acaba afastando a bola parcialmente. A bola volta, cai ali ainda. Fica nesse bate-rebate. A bola não fica com ninguém e acaba saindo aqui. Ela não saiu ainda. Não saiu, tá em jogo. É, agora é lateral. A bola foi jogada na frente. Agora sim a bola saiu e acaba sendo lateral para a equipe do Guarani. Passamos dos 15 minutos. Vem a jogada para dentro da área. Pode ser o terceiro agora. Deu o chute para dentro da área. Tem um poste na minha frente, não tô vendo nada. Fica ali a bola ainda com a equipe do Guarani. A bola foi tocada para trás, né? Pelo que eu entendi, é que a bola foi tocada para trás e acabou passando perto ali, quase quase. Agora o terceiro gol da equipe do... Quase quase agora o terceiro gol da equipe do Invictus, hein, Lucas? Quase quase. O Guarani precisa se espertar e tentar jogar. Mas, ó, o Guarani perdeu a bola. Tava saindo jogando, perdeu a bola. Voltou, fica com a equipe do Invictus. O Guarani não consegue afastar a bola da sua zaga. Fica ali, fez a infiltração, é o número 3, saiu, ficou cara a cara com o goleiro, acabou batendo e a bola fica com o goleiro ali da equipe do Guarani, que já sai jogando. Jogou a bola lá na frente, ficou com o número 11, o pessoal pediu falta, o juiz não deu nada. Dois em cima dele, a bola acabou sobrando, ficou lá na frente, é o número 11 ali ainda. Ele tentou fintar, saiu do primeiro, chegou no segundo, deu toque para trás, quase, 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 marca agora. O segundo gol é a equipe do Guarani. Mesmo assim, a bola fica com o Guarani de novo. Vai descendo lá pela lateral. Deu um toque pro meio da área. Acabou sobrando pro número 11. Quase, quase, quase. Agora o segundo gol. A bola acabou pingando. Quase, quase, quase. Ficou. Opa! Escanteio pro time. Escanteio, Bruno. Escanteio, escanteio isso aí pro time do Guarani. Ô, João, se você falou alguma coisa, me desculpa, eu tava sem fone. Pode repetir, por favor? Não, só informar o escanteio do Guarani. Ok.
Vem escanteio para dentro da área da equipe do Invictus. Pode ser agora. O Guarani pode tirar a vantagem dele. Mas a bola acabou indo por baixo. Acabou não virando nada. A bola acabou vindo aqui por cima. Volta a bola com a equipe do Guarani. Mas a equipe do Invictus consegue afastar. E é lateral para a equipe do Guarani. Feito a cobrança do lateral, a bola acaba ficando com o Invictus. Vem o Invictus, tô tentando tocar a bola pro meio. A bola acaba sobrando. Um perde e ganha danado agora. A bola acaba indo lá pra equipe do Guarani. É perigoso, porque tá no mano a mano. A bola acaba saindo. Eu não consigo mais ver, peraí. Aí, agora sim. Fica ainda a bola com o Guarani, pressionado. O Invictus em cima, ganhando o jogo e fica em cima. Perdeu a bola. O toque pro meio e a bola acaba ficando ali ainda com o Guarani. Agora o juiz parou o jogo, acabou dando um empurrão ali. Falta para a equipe do Guarani. Passamos dos 18 minutos de jogo. Vamos até os 20. Ô João, o juiz está com cara de que vai dar algum acréscimo? Isso, algum acréscimo? Se você falou, não saiu. Vem a equipe do Invictus. Lá por cima, no seu canto. Lá por cima, tá tentando fazer a jogada pela lateral do campo. O toque no meio, conseguiu sair do primeiro, saiu do segundo, ficou ainda com ele. Deu um toque indo pro número 9, ficou cara a cara com o goleiro, a batida! Mas o Bandeira já tinha levantado aqui do lado, aqui no nosso canto, aqui no nosso lado direito aqui da cabine. Já tinha levantado e tinha parado o jogo. Quase o terceiro gol da equipe do Invictus, hein, Lucas? Quase, hein? O Guarani precisa tentar sair pro jogo pra tentar no mínimo empatar a partida. Passamos dos 19 já. O Guarani tem que sair mais pro jogo, Bruno. Agredir mais, senão vai perder o jogo. É, e aproveitar esses minutinhos que tem agora do final. Mandar todo mundo lá pra frente. Como agora, ó. Tentando avançar. Vem aqui pela lateral do campo. Vem a equipe do Guarani tentando sair pro jogo. Quem sabe agora? Ali na marcação. E a Bruno. Bola acaba saindo. É tiro de meta pra equipe do Invictus. Sem pressa nenhuma vai cobrar esse tiro de meta. Passamos dos 19:30. Vamos até os 20. Bruno. Feito o toque. Lá pro meio. A bola com o Invictus. Passamos dos 19:50. A bola ainda fica com o Invictus. Passa pela marcação, vai avançando. Vem o chute de fora da área e a bola acaba passando. Passa pela... A direita do gol do goleiro da equipe do Guarani. Tiro de meta para a equipe do Guarani, que já foi cobrado. Aqui por baixo. A bola volta. É do Invictus ainda. Vai tentando sair do seu campo de defesa. Quem sabe fazer o terceiro. Vai segurando o jogo ali no campo do Guarani. Passamos dos 20 minutos. Vem a bola ali para dentro da área. A bola acaba sobrando, voltando. Fica ali ainda com a equipe do Invictus. Agora ali marcada a falta da equipe para a equipe. Marcada a falta para a equipe do Guarani. É lateral. O pessoal começa a correr para o lado do gol aqui do Guarani. Estranho. Já cobrado. Pelo meio. A bola acaba voltando. É do Invicto. Saiu no contra-ataque. Está em posição legal. Vem o jogador do Guarani, faz a cobertura. Não deixa ele passar e a bola acaba saindo. Tirou pra lateral. Tirou pra acaba lateral. Sendo lateral pra equipe do Invictus.
A bola ali no meio. Vem o chute de fora. O goleiro acaba defendendo. Dá o rebote. Mesmo assim aí o goleiro em dois tempos acaba fazendo a defesa. Quase, quase deu a oportunidade de fazer o terceiro ali. Vem o toque. O goleiro saiu jogando. A bola acabou indo lá pro campo de defesa da equipe do Invictus. Que afasta. A bola volta. Fica com o Guarani. Que vai tentando fazer a jogada pela lateral. Tenta sair jogando. Tá agora no meio ali. Quem sabe agora o gol do empate. Vem, sobrou pro número 6. Ficou cara a cara com o gol. Vai bater. Bateu pro gol. Defendeu o goleiro. Agora no rebote o número 2. Bateu pro gol. O goleiro faz uma belíssima defesa agora pra equipe do Invictus. Segura o jogo, hein, Lucas? Segurou o jogo, hein? Quase o Guarani fez o gol do empate. E agora escanteio, Bruno. Com certeza. Todo mundo dentro da área da equipe do Guarani, hein? Não tem ninguém aqui pra pegar a sobra. Não tem ninguém no meio do campo. Todo mundo lá dentro. Foi lateral, João? Isso, lateral já cobrado. Ah, tá. Foi lateral, não foi escanteio. Agora outro, um novo lateral pra equipe do Guarani. É, escanteio. Pessoal, o jogo tá num ângulo aqui que a gente não consegue ver nada, tá, pessoal? Então, desculpa aí, mas não tenho o que narrar porque eu não novo tô vendo. Novo lateral pra equipe do Guarani. Lateral cobrado. Sobe ali com o número 11. Agora ali o pessoal pediu pênalti. O pessoal pediu pênalti ali na jogada, mas o juiz encerra o jogo. Aos 23 minutos de jogo, agora o juiz encerra o segundo tempo da partida do Sub-13. Entre as equipes do Invictus de Araraquara e o Guarani de Matão. Pode entrevistar o rapaz que fez o gol aí. Só um minuto. Do Invicto. Alô, Bruno? Pode falar. Tô aqui com o Leonardo, autor do gol do Invictus. Quer dedicar o gol pra alguém? Ah, pro meu pai. Como que é o nome dele? Leandro. Então, um abraço pro senhor Leandro aí, pai do... Como que é seu nome? Leonardo. Pai do Leonardo, é isso. Muito obrigado, parabéns pelo jogo, hein? Tchau, tchau. Valeu, eu acho que é isso, então, o João. Se você quiser, o Paulinho tá do outro lado do campo, vamos se despedir a gente aqui? É, vamos despedir a gente? É, tá ligado, seu? Pode ligar aí. Ô, João, vai lá na frente pra gente, fica aí na frente, hein? A gente se despedir. Bom, pessoal, muito obrigado a todos que participaram dessa transmissão ao vivo. O João, hoje, primeiro dia, aí o Lucas tá pegando ele em close aí, filmando aí pra gente. Primeiro dia seu, João, e aí, gostou bastante? Fala, comenta pra gente aí. Sim, foi legal, legal, deu pra trabalhar bem, acompanhar de perto, sempre bom. Beleza. Pra... Foi legal, foi legal a experiência. Fechou. O Lucas aí também, Lucas, boa tarde. Bom almoço aí pra você. Ah, com uma fome, Bruno. Valeu, então é isso. A gente vai se despedindo. Valeu, João. Depois, se você ver o Paulinho, entrega o microfone pra ele. Pergunta se ele vai querer falar alguma coisa. Ele tá do outro lado do campo lá. Certinho. Valeu, pode filmar o campo inteiro? Pode dar o zoom. Fala pra ele puxar. Pode entregar o microfone na mão dele. Paulinho, vice-presidente do Guarani. E o Juninho, da comissão técnica do Invictus. Dá uma palavrinha pra gente. Parabenizar só, né, primeiramente aí mais um evento aí dessa Copa da Lefemara, Liga Regional da Lefemara. Agradecer a presença do Bruno, do Lucas, sua presença aqui e todos os pais que presenciaram grandes jogos da manhã. Enfrentamos uma baita de uma escola situada que é da cidade de Araraquara. Parabenizar o Juninho pelo trabalho, viu, Juninho? Eu acompanho vocês pelas redes sociais, o Tita e a todos que fazem parte lá da escola do Invictus. Infelizmente, umas e acabamos perdendo as outras duas. Mas é o futebol, a vida que segue. Vamos agora buscar os resultados fora de casa. E dar os parabéns. Parabéns, Juninho, obrigado. Pelo trabalho, viu? Obrigado. Queria parabenizar vocês também pela ótima escolinha. Os três jogos muito bem disputados. Lealdade, que é o principal. Respeito das crianças entre elas, que é o mais importante que a gente prevê. E é isso. Vamos continuar o campeonato. Quem sabe lá na frente se encontrar numa bela decisão. É isso aí. Obrigado. Agradecer aqui vocês dois. Valeu, muito obrigado. Vai com Deus. Boa viagem de volta. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado, João. Valeu.
Vamos encerrando aqui essa transmissão ao vivo aqui. Eu só vou ver quem está participando com a gente pelo Facebook. A Maria Lazer, parabéns, Léo. Eu vou assistir o seu jogo, Leonardo. Parabéns. Obrigado, viu? Agradeço a todos que participaram dessa transmissão ao vivo. Muito obrigado, Lucas. Muito obrigado, João. Primeiro dia. Espero que tenha gostado. Vamos agora almoçar, que eu estou morrendo de fome. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.